Para fazer a chamada dos senhores edis. Boa tarde a todos. Vereador Atratino. Vereador Beni Brioli. Vereadora Beni Brioli. Dado. Casota. Daniel Marques. Emanuel Rocha, presente. Douglas. Fabiano Gonçalves. Andrigo. Opa. Folha, Jonatas. Beto Saad. Doutor Nazar. Cal. Presente. Paulo Eduardo Gomes. Paulo Velasco. Presente. Renato Cariello. Binho Guimarães. Presente. Professor Túlio. Verônica Lima. Valquíria de Niterói. Senhor presidente, 9 vereadores responderam a chamada. Senhor presidente. Com a proteção de Deus, estão abertos nossos trabalhos. Convidar o vereador Binho para fazer uma leitura de um trecho bíblico. E, se possível, todos de pé. Jesus disse: felizes as pessoas que sabem que são espiritualmente pobres, pois o reino do céu é delas. Felizes as pessoas que choram, pois Deus as consolará. Felizes as pessoas humildes, pois receberão o que Deus tem prometido. Felizes as pessoas que têm fome e sede de fazer a vontade de Deus, pois Ele as deixará completamente satisfeitas. Felizes as pessoas que têm misericórdia dos outros, pois Deus terá misericórdia delas. Felizes as pessoas que têm o coração puro, pois elas verão a Deus. Felizes as pessoas que trabalham pela paz, pois Deus as tratará como seus filhos. Felizes as pessoas que sofrem perseguições por fazerem a vontade de Deus, pois o reino do céu é delas. Palavra do Senhor. Registrado a vereadora Verônica Lima. E convidar o vereador Beto Saad para fazer a leitura da ata da sessão anterior. Registrar a presença do vereador Fabiano Gonçalves. Ata da 9ª reunião do primeiro período ordinário do ano de 2021, presidida pelo senhor vereador Milton Carlos Lopes Cal, presidente. Às 17h05, do dia 9 do mês de fevereiro, reuniu-se ordinariamente a Câmara Municipal de Niterói. A primeira e segunda secretarias foram ocupadas respectivamente pelos senhores vereadores Douglas Gomes e Carlos Otávio Dias Vaz Casota. Além desses vereadores, responderam a chamada nominal os seguintes senhores vereadores: Carlos Eduardo Fortes Folli Dado, Daniel Max, Frederico Emanuel Jorge Mendes Rocha, Fabiano Gonçalves, Jonathan Costa dos Anjos, Luiz Roberto Guerra Saad, Paulo Roberto Gonçalves Velasco Online, Renato Ferreira de Oliveira Cariello e Robson Guimarães José Filho, Binho Guimarães. Foram consignadas as presenças dos seguintes senhores vereadores: Atratino Cortes, Coutinho Neto, Beni Brioli, José Adriano Vale da Costa Folha, Jorge Andrigo de Carvalho, Luiz Otávio Ferreira de Souza Nazar, Paulo Eduardo Gomes e Túlio Rabelo de Albuquerque Mota, professor Túlio, e Verônica dos Santos Lima. Foi justificada a ausência da vereadora Valquíria Niterói Oliveira, perfazendo em plenário frequência de 20 senhores edis, havendo número legal. O senhor presidente iniciou a presente reunião. Com a proteção de Deus, estão abertos e serão encerrados os nossos trabalhos. O senhor vereador Beto Saad leu um trecho bíblico a convite. A ata da reunião anterior foi lida e aprovada, sem observações. A seguir, o senhor presidente passou o expediente ao Ofício Secretaria de Governo 29/2021, referente à cópia da lista dos benefícios de cestas básicas referente ao mês de fevereiro de 2021. Em seguida, o senhor presidente passou o expediente legislativo lidos e encaminhados para o projeto de lei 36 e 39 de 2021, ambos de autoria do vereador Douglas Gomes. 37/21, de autoria do professor Túlio, sendo coautores os vereadores Paulo Eduardo Gomes e Beni Brioli. 40/21, de autoria do vereador Daniel Max, lidos e encaminhados os projetos de resolução 5 e 6/21, ambos de autoria do vereador Binho Guimarães, lido e encaminhados os projetos de decreto legislativo 20/21,
de autoria do professor Túlio, sendo coautores vereadores Paulo Eduardo Gomes e Beni Brioni. Visa encaminhar as indicações números 359-360-361-362-410-21, todos de autoria do vereador Big Guimarães, 363-364-365-367-369-370-372-374-375-378-379-382-383-462-21, todos de autoria do vereador Renato Cariello, 367-368-376-37, está faltando aqui, 80-381-3-84-87-88-89-90-91-92-93-95-96-397-398-399-421, todos de autoria do vereador Paulo Velasco, 385-386-344-343-4421, de autoria do vereador Daniel Max, 401-21, de autoria do vereador Milton Carlos Cal, 402-403-414, de autoria do vereador Valquíria Niterói, 405-406, de autoria do vereador Túlio, 407, de autoria da vereadora Beni Brioli, 422-23, 424-25, 27, 28, 29, 430-21, todos de autoria do vereador Rodrigo Fará, 432-33-34-35-36-37-38-39-46-48-49-450-451-2021, todos de autoria do vereador Douglas Gomes, 440-441-445, todos de autoria do vereador Adriano Boinha, 452-453-454, todas de autoria do vereador Fabiano Gonçalves, 455-456-57-58-21, todas de autoria do vereador André de Carvalho, 459-60-61-21, todas de autoria do vereador Manuel Rocha, 463-64-65-66-67-21, todas de autoria do vereador Carlos Eduardo Dado, visa e aprovar as moções 112, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 2021, todos do vereador Fabiano Gonçalves. Nesse momento, foi requerido e obtido um minuto de silêncio pelos falecidos do Covid-19. Continuando, o senhor presidente passou de imediato ao dia o projeto de lei 821, de autoria do vereador Bing Guimarães. Foi lido, presidente, parecer desfavorável, comissões competentes, discutido e pelos vereadores Túlio, Jonathan Anjos, Verônica Lima, Paulo Eduardo Gonçalves, Fabiano Gonçalves, Folha, Daniel Max e Beto Saad. Aprovado em primeira discussão, usou a palavra para justificar. Tipo de voto, vereador Bruno Lessa, Veto, Nazário e Andrigo Carvalho. Projeto de lei 84-19, de autoria do vereador Bruno Lessa, veto total. Dando início à votação, sobre a defesa de leitura, para ser mantendo o veto total, discutido pelos vereadores Daniel Max, Fabiano Gonçalves, Andrigo Carvalho, Paulo Eduardo Gomes, Bim Guimarães. Seguiu, o senhor presidente convidou os vereadores Atratino, Cortes e Bim Guimarães para discutir na dois da votação. Nesse momento, o vereador Andrigo de Carvalho e do governo encaminhou o voto sim. Pela manutenção do veto, continuando, o senhor presidente esclareceu do outro plenário que votar sim votaria a favor do veto total, os votar se não votaria o veto total. Seguiu, o senhor presidente solicitou o vereador Beto Saad, presidente chamado nominal dos senhores edis, fizeram uso do voto 15 vereadores, senhores edis, votaram sim 15 senhores edis, a saber, Atratino, Carlos Eduardo Dado, Daniel Marques, Douglas Gomes, Fabiana Gonçalves, Adriano Folha, João dos Anjos, Andrigo de Carvalho, Beto Saad, Dr. Nazar, Paulo Eduardo Gomes, Paulo Velasco, Bing Guimarães, professor Túlio Verônica Lima. Mantido o veto, nesse momento foi relembrado mais uma vez o respeito às cobranças, o respeito às importantes reuniões de colégios de líderes, conseguindo o senhor presidente, deu aberto pequeno expediente, senhores vereadores. As oratórias nessa sessão plenária foram evidenciadas relevantes nos cumprimentos e agradecimentos no geral, muito especiais também por contentamento dos parlamentares desta Casa Legislativa. No geral, muito especial também contentamentos parlamentares. Recém-chegados, eminentes vereadores, médicos, doutor Nazar e Jana dos Santos, por novos desafios, a missão da forma séria com políticas públicas prioritárias para essa população, reafirmando assim seus compromissos com as demandas desse município, como uma educação de qualidade de forma igualitária, os impactos da vacinação nessa cidade, os agradecimentos às famílias e militantes comunitárias, as lideranças políticas e outras. Demais ex-parlamentares receberam as boas-vindas dos senhores Edis, Verônica Lima, Casota, Nunes de Carvalho, Adriano Folha, Fabiana Gonçalves, professor Túlio, Bing Guimarães, Daniel Max, com palavras elogiosas e vidas honrantes deste parlamento. Mas este momento de discurso ficando devidamente registrado, os documentos oficiais da Casa Legislativa, não vendo mais oradores inscritos, o senhor presidente, o senhor Rua, presente. Reunião 19h45, marcando a próxima sessão para o dia 10 de fevereiro do corrente, a hora regimental, de acordo com o que estabelece o regimento interno, foi lavrada esta ata por
redatora-chefe do Serviço de Atos, a qual, depois de lida aprovada, vai assinada pelos membros da mesa. Lido, senhor presidente. Pela ordem. Vereador Paulo Velasco, Vossa Excelência deseja falar alguma coisa sobre a ata? Sobre a ata. Claro, tem a palavra. No começo foi citado meu nome, Paulo Roberto, não é? Paulo Fernando Gonçalves Velasco. Então, retificar o que Vossa Excelência está solicitando para Paulo Velasco. Registrar para o vereador Jonathan, vereador Paulo Eduardo Gomes. Eu acho que mais nenhum, né? Já o registrei. Pedi ao vereador Emanuel para fazer a leitura da pauta da tarde de hoje, noite. Boa tarde a todos. Câmara Municipal de Interesse, sessão da mesa diretora das comissões permanentes, pauta do dia 10 de fevereiro de 2021, resultado sujeito à alteração até o encerramento da sessão. Ofício do gabinete 142/2021, razões tiveram parcial do projeto de lei 278/2021, de autoria do vereador Paulo Eduardo, com autoria do vereador Renatinho do PSOL. Projeto Lei 41/2021 dispõe sobre a criação do atendimento multidisciplinar para diagnóstico de transtorno espectro autista no âmbito da saúde do município de Niterói. Autor, vereador Douglas Gomes. Projeto Lei 42/2021 passa a denominar-se Rua André Arrieta Gomes, Rua 6, localizada no loteamento Boa Vista, Itaipu. Autor, vereador Paulo Eduardo. Projeto Lei 43/2021 prorroga a validade dos alvarás da autorização provisória vencido durante o estado de emergência em saúde pública, instituído pelo Decreto 13.506/2020, em virtude da pandemia do Covid-19, autor vereador Paulo Eduardo. Indicação 468/2021, sugere ao Poder Executivo, através do órgão competente, que seja realizado pó de arro na Rua Santo Cristo, autor vereador Douglas Souza. Indicação 469/2021, sugere ao Poder Executivo, serviço de manutenção e iluminação localizado no Troca de Lama, na Rua Doutor Souza Soares, Douglas, autor vereador Douglas Gomes. Indicação 472/2021, sugere ao Poder Executivo realização de serviço de vegetação invadindo as vias chuvas na Rua Professor Lídia Lemos Mercadante, Fonseca, autor vereador Fabiano Gonçalves. Indicação 473/2021, sugere ao Poder Executivo realização LIC para o sítio eletrônico da Secretaria Municipal de Urbanismo, mobilidade portal da Prefeitura, autor vereador professor Túlio. Indicação 478/2021, sugere ao Poder Executivo realização de serviço de limpeza poda de vegetação invadindo a Rua OM, ao bairro Maceió, autor vereador Fabiano Gonçalves. Indicação 479/2021, sugere ao Poder Executivo solicitação supressão do ar na Herbiton Xavier, autor vereador Andrigo de Carvalho. Indicação 482/2021, seja solicitado a pavimentação através da Castro Alves, autor Andrigo de Carvalho. Indicação 487/2021, sugere ao Poder Executivo a realização do serviço do Conselho da Baía do Ponto de Ônibus do Conselho, autor Fabiano Gonçalves. Botaram aqui errado. 488, botaram errado. Indicação 489/2021, sugere ao Poder Executivo a serviço de troca de lâmpada na Rua Doutor Mário Picanço, Itaipu, autor vereador Fabiano Gonçalves. Indicação 490/2021, sugere ao Poder Executivo Municipal obra de contenção da Licórdia da Rua Manuel Inácio, antiga 3, ao bairro de Santa Bárbara, autor vereador Dado. Indicação 2021, sugere ao Poder Executivo ser realizado escrito substituindo as lâmpadas de iluminação pública por LED em toda a extensão da Avenida Nestor Rodrigues Ferreira, autor vereador de Santa Bárbara, autor vereador Dado. Indicação 494/2021, sugere ao Poder Executivo através da Rua Competente, seja incluído o bairro de Santa Bárbara no projeto do Interior Presente, autor vereador Dado. Indicação 496/2021, sugere ao Poder Executivo a contenção da Costa Olavo de Paula, bairro de Santa Bárbara, autor vereador Dado. Indicação 502/2021, sugere ao Poder Executivo Municipal junto ao órgão competente, construção da rede de esgoto da Rua 7, bairro de Santa Bárbara, autor vereador Dado. Indicação 504, sugere ao Poder Executivo Municipal a troca de lâmpada na Rua Quintino Bocaiúva, em frente ao número 51633, bairro Caramu, autor vereador Dado. Indicação 506/2021, sugere ao Poder Executivo órgão competente, serviço de tapa buraco na Rua Mário Neves, em frente ao número 3, da Conselho, autor vereador Douglas. Indicação 508/2021, sugere ao Poder Executivo instalação de bibliotecas populares no Horto Fonseca e no bairro, autor vereador Túlio. Presente, expediente para a votação. Moção 125/2021. Tudo bem? Eu estou com um problema de audição. Registrar para o vereador Folha. Folha, você está rindo para mim ou de mim? Eu estou com um problema, eu confesso.
Eu estou com problema de audição. Vereador. E aí, vereador, me passa a sensação que ele está falando para dentro. Vereador, esquece isso, vereador. É para você não entender. Ah, você fez exame também de ouvido? Eu leio para mim, presidente. Eu gostaria de dizer. Então, eu vou ler aqui, moção, expediente. Com um leitor anterior, que eu nem lembro quem era, mas eu estava ouvindo claramente. Professor Túlio, do professor Túlio. Moção, expediente para votação. Ó, dá um jeito nele. Moção 125/2021, envia moção de aplauso a Alan Pinho Lira. Autor, vereador Douglas de Souza. Moção, vou ler em bloco, senhor presidente. Moção 126/2021, aplauso, moção de aplauso a Maria Bastos de Moura. Autor, vereador Douglas. Moção, senhor presidente, eu vou ler em todas elas, são o vereador Douglas de Gomes. Vou ler em bloco. A moção 127/2021, moção ao inspetor junto do agente João Batista Tavares. Moção 128/21. Wagner Pereira dos Santos, moção 129, Lucas Fará Sabe Figueiredo, e moção 130/2021, a professora Laísa Carla Batista Guiar, todas de autoria do vereador Douglas de Souza. Senhor presidente, em votação. Em votação, as moções. Vereadores que aprovam, permaneçam como estão. Aqui ninguém quase. Foi rápido. Foi. Aprovado. Matéria sobre a mesa, conforme combinamos aqui com os colegas. Vamos votar as matérias até às 19 horas, logo em seguida, dou a palavra aos vereadores. Projeto de lei 245 do vereador Bruno Lessa, veto total, inclui o artigo 86A na lei 2.624, de 30 de dezembro de 2008. Código de Postura do Município de Niterói. Veta total a matéria. Razões do veto. Em primeiro lugar, ainda que se pese a boa intenção do legislador, a proposta tal qual apresentada permite um avanço privado sobre os locadores públicos. Além disso, externaliza os impactos negativos inerentes à propriedade privada. Nesse sentido, entende-se que, no caso em tela, não se discute a garantia do direito à acessibilidade. Entretanto, a atual legislação já é clara quanto à obrigatoriedade dessa garantia ser executada no interior da propriedade privada. Por fim, caso fosse aprovada, a proposta iria transferir um problema de partículas para o público, além de colocar em risco a integridade física. Em discussão, matéria. Para discutir, o nobre vereador Paulo Eduardo. Bom, em primeiro lugar, eu gostaria de elogiar a primeira tentativa de reunião de colégios de líderes. É evidente que a gente precisa adotar alguns mecanismos para indisciplinados como eu, porque todo mundo ficou quieto, ninguém perturbou a fala de ninguém, a não ser eu. Então, nós temos que nos organizar para que a reunião de colégio de líderes, e aí são muitos os líderes, né? Teve uma época que não era assim, né, o Renato? Hoje nós temos PDT, maior bancada, segunda maior bancada PSOL, terceira maior bancada Cidadania, são três lideranças, mas todos os demais, 15 pessoas do colégio de líderes. Os demais partidos que se elegeram, elegeram um vereador. Cada vereador desse, né, Jonathan, é líder de si próprio. A exceção do PSOL, que tem uma liderança escolhida, o Binho do PDT e o Fabiano da Cidadania. Tirando esses três, cada vereador de um único partido é líder de si próprio. E aí a reunião do Colégio de Líderes é uma reunião com muita gente, se todos decidirem ir. É bom avisar que da reunião do Colégio de Líderes, na hora de encaminhamento de votação necessária, votam os líderes, mas é uma reunião aberta a todos quantos queiram participar e participar das discussões preliminares. Então, queria elogiar essa primeira tentativa de organização que teve, no tempo que as pessoas se reuniram, teve a capacidade de analisar dois projetos que vêm à baila agora para discussão. O primeiro deles é esse colocado pelo presidente Cal. O projeto trata de dois conceitos em disputa
E eu prefiro discutir o conceito e depois analisar porque que o veto é feito do seu ponto de vista político. O conceito é, nós queremos, numa cidade construída há muito tempo, com construções antigas, sejam elas residenciais ou comerciais, lembrado, inclusive, pelo Fabiano, lá na nossa reunião, nós temos uma cidade de muitos anos de vida, com prédios antiquíssimos. A legislação urbanística da época autorizou, inclusive, várias construções de prédios sem garagem. Depois, o mercado imobiliário, para incentivar as pessoas a comprar apartamento e usar carro, desenvolveu um mecanismo de dizer, vendo uma unidade, um apartamento na Praia de Caraí, com 4 vagas na garagem. Porque você sai do 8 para o 80. Você sai de um ambiente urbanístico em que você tinha edifícios sem garagem, são vários em Caraí, os primeiros que apareceram na cidade. E depois você parte para uma outra realidade, de um outro contexto urbano, de uma outra organização social. Portanto, a cidade está em movimento e sofrendo modificações. Muito bem. Uma construção nova pode ser feita utilizando todos os conceitos de acessibilidade plena. Enquanto existe na cidade construções que não se adaptam facilmente ao conceito de acessibilidade plena. O que que, no caso específico, o vereador Bruno fez? Ouvindo demandas de edifícios e de comerciantes, instituiu uma alteração e propôs uma alteração no código de postura visando a adoção, e o nome já está dizendo, de rampas removíveis. Qual é o sentido de rampa removível? É aquela rampa que deve ser colocada para acessar um edifício ou um comércio cuja acessibilidade e a construção em si não permite uma construção de rampa definitiva, como, entre outras, alguém citou, quem citou a rampa antiga vai citar em intervenção? Ou então eu já cito agora. Então vou deixar para o vereador Fabiano citar. Rampas construídas pelo governo, que sem propor que as pessoas se suicidem, se usarem, foram feitas na cidade. Mas, na hora que o Bruno introduz, por demanda da sociedade, rampas removíveis, para que uma cadeirante tenha acesso a uma farmácia, para que um cadeirante tenha acesso a um edifício antigo, construção antiga, onde a rampa seja difícil de introduzir. Na hora que o Bruno faz isso, o governo veta. E veta com razões que aí eu vou deixar para não gastar muito tempo, para outros companheiros, Daniel e Fabiano, argumentarem, com argumentações absolutamente não convincentes para mim. E aí eu tenho uma interpretação, é porque é do Bruno. É porque é do Bruno. Porque projetos com outro tipo de problema é aprovado na Câmara quando a iniciativa é de um vereador da base. O projeto tem que ser discutido aqui. Se a gente não discutir na fase de aprovação em plenário, até para criarmos consistência entre nós, não uma consistência burocrática de votar para agradar o vereador, ou a gente discute antes de encaminhar para a Câmara, ou a gente tem que discutir quando o veto vem de lá. Então, o que está sendo discutido é o seguinte: eu permito ou não o uso de rampas removíveis, atendendo os conceitos da ABNT, para que eventualmente sejam utilizadas em construções onde a rampa permanente não é permitida. Na minha avaliação, na avaliação dos que discutiram lá, rampa removível tem como prioridade o respeito à mais ampla acessibilidade daqueles que precisam de acessibilidade na cidade de Niterói. Por isso, a gente não teve tempo de conversar, a reunião acabou. Foi reunião do colégio de líderes. Você prestou atenção nela? Continue. Aliás, ele não estava deitado, porque normalmente quando ele está em casa, ele fica deitado, participando da sessão. Calma. Aqui não, ele estava até sentado. Então é essa a razão.
nós defendemos que é absolutamente razoável, em nome de um bem maior, que é a acessibilidade de cadeirantes e idosos com mobilidade reduzida, que nós tenhamos rampas removíveis na cidade. E aí cabe a fiscalização. Se alguém abusa da lei e da permissividade e cria uma rampa removível e põe lá na calçada e fica o dia inteiro, multa. Multa, porque está transgredindo a lei, removível, o nome está dizendo, é removível. É para usar, pedir licença quando está interrompendo a calçada, dá licença, vai subir um cadeirante, o cadeirante acessa o comércio ou acessa o edifício e a rampa é removida. Então, por essas razões, nós defendemos, sem prejuízo às manifestações, que a gente não conversou por falta de tempo, por isso é que a reunião de colégio de líderes tem que ser na segunda-feira. Não é na terça, na véspera da sessão. Nem na quarta. Pior ainda. Obrigado por me apoiar na minha crítica. Novato. O novato está apoiando a crítica do idoso. Ele reforçou. Hoje nem terça é. Hoje é quarta. É pior ainda. Então, na verdade, temos que ter reunião do colégio de líderes segunda, exatamente para a gente ter tempo nas bancadas, dizer o que foi discutido, nos organizarmos, refletirmos melhor e termos reuniões de terça-feira melhor. Eu manifesto a minha opinião, queria saudar a presença do João, claro, aqui agora. Saudação a todos os vereadores também, a seu pedido, João Gustavo. Então, na minha avaliação, eu estou pensando alto com meus companheiros da bancada do pessoal, nós devemos apoiar as rampas removíveis na cidade e, nesse sentido, nós vamos votar contra o parecer que considera veto no projeto. Continue a discussão, a matéria. Para discutir, presidente. Daniel Marques. Queria fazer algumas considerações breves. A primeira é dizer que esse projeto de lei surgiu de uma demanda que participei. Objetivamente, uma farmácia foi multada por colocar uma rampa de madeira removível no acesso à sua loja. E aí começou a discussão sobre o artigo 87, que é um artigo 86 e 87, eles dizem do que é proibido no uso do passeio público na calçada. E o vereador Bruno Lessa, de forma inteligente, tenta criar uma possibilidade, uma exceção, apenas no que tange a acessibilidade em rampas removíveis, não são fixas. Acertadamente, a prefeitura fala que essas rampas podem ser... O veto diz que essas rampas poderiam ser concebidas, construídas para dentro da loja. Mas nem todas as lojas têm essa possibilidade, seja pelo espaço, seja pela sua disponibilidade. E aí eu volto àquela conversa que a gente vem fazendo nas últimas semanas sobre um apoio mínimo aos lojistas. O momento já não é tão simples e, se a gente se apegar a preciosismos para atrapalhar um projeto de lei que é simples... Eu não sei onde pode parar as discussões nessa casa, da gente perder aqui horas discutindo uma rampa removível. E um outro ponto que eu quero chamar a atenção é que a prefeitura, quando tem que colocar responsabilidade nas calçadas no proprietário particular, ela coloca o tempo todo. Ah, mas tem buraco na calçada? Não, calçada é responsabilidade do particular. Quando convém, a responsabilidade é do particular. Esquecem até da Lei Brasileira de Inclusão, que já diz que a responsabilidade por calçada é compartilhada. Município, poder público e os munícipes, pessoas físicas e CNPJs, têm responsabilidade, sim, sobre a calçada. Mas, na hora de colocar uma rampa removível, você está interferindo no que é responsabilidade do poder público, que é o passeio, na hora de consertar o buraco do particular. Então, são essas minúcias que, na verdade, nem são minúcias. Podem ser coisas graves. Eu, vereador Túlio, na nossa vizinhança, tinha um buraco enorme na rua Professor Tassilo, em frente a um próprio da prefeitura, que eu não me lembro o nome daquele... É um lugar para idosos fazerem... Eu não sei o nome, me lembro o nome. Na Professor Tassilo. Um buraco, Paulo, enorme. Você cai lá dentro. E a rua enche. Então, fica uma armadilha, cheia de água, uma cratera. Eu usei o Colab para dizer que ali tinha um buraco e queria o reparo. Sabe qual foi a resposta? A calçada é responsabilidade do particular. Está no Colab, está printado, está lá para todo mundo ver.
E ainda tive que dizer, não, mas espera aí, isso aqui é uma calçada do poder público, isso aqui é um aparelho da prefeitura. E aí consertaram o buraco. Então, vale a pena a gente usar uma coisa pequena para voltar dois debates. Primeiro, não achatar as nossas competências, que já são pequenas. O Poder Legislativo Municipal legisla sobre poucas coisas, vereador Paulo. E se a gente ficar o tempo todo se apegando a alguns vícios que são de interpretação, a coisa não vai andar. A gente vai ter uma legislatura muito mais frágil do que poderia ter. Esse é o primeiro ponto que eu julgo muito importante. A nossa responsabilidade enquanto vereador. E o segundo, e assim mais amplo, é ponderação, presidente, de bem jurídico. É acessibilidade versus um uso provisório da calçada para uma rampa. O que é tutelado com mais razoabilidade? O que está sendo mais valorizado? E aí eu vou com o vereador Paulo para concluir. Isso é uma questão política no nome do vereador Bruno Lessa, que eu acho que a gente tem que ter até mais respeito por quem passa por essa casa, porque o mundo dá volta. Eu já tive mandato, já fiquei sem mandato, fui primeiro suplente 4 anos, hoje tenho mandato de novo, e a gente precisa pensar nisso tudo. Obrigado, presidente. Para discutir, presidente. Com a palavra, vereador Fabiano Gonçalves. Presidente, é sempre muito engrandecedor fazer uso aqui da tribuna do parlamento sucedendo o vereador Paulo Eduardo e o vereador Daniel Marques, porque eles conseguem pontuar questões que de fato são relevantes. Na questão da acessibilidade, como dito pelo vereador Daniel Marques, eu acredito que o bem maior realmente é a acessibilidade, até porque a acessibilidade é um direito de todos. A acessibilidade, a prerrogativa da acessibilidade, e eu sou casado com uma arquiteta, professora de arquitetura, especialista em acessibilidade. O princípio que rege a acessibilidade é a independência, a acessibilidade plena e independente. A acessibilidade, em uma cidade como a nossa, vereador Paulo, como bem disse, Vossa Excelência mencionou que a cidade de Niterói é uma cidade antiga, de fato. Mas quando a gente pega um projeto como este daqui, o projeto 245/2019, pode parecer que é uma coisa simplória que está sendo colocada aqui. Mas nós temos que ir para além do que está na literalidade do texto. Se não, vejamos. Ele diz aqui: excetua-se da previsão do artigo anterior as rampas de acessibilidade removíveis instaladas em calçadas com largura superior a 2 metros. Ele só fala isso. Nobre presidente e meus colegas edis, uma rampa, ela tem que ter uma inclinação de 8 graus. Ela tem que ter a sua estrutura capaz de aguentar X números de peso, agora não me recordo o peso. E detalhe, de forma alguma ela pode ser limitada para uma calçada de 2 metros em diante. Ela tem que ser para todas as calçadas. Então, quando eu vejo a calçada da Rua da Conceição, lado direito, em direção ao Niterói Shopping, por esse texto que aqui está, nenhuma daquelas lojas vão poder ter a rampa. Nenhuma daquelas lojas, vereador Robson Bim Guimarães, poderão ser contempladas de acessibilidade, ainda que removível, porque aquela calçada tem menos de 2 metros, até 1,20 m. Então, nós estaríamos cometendo uma injustiça, querendo dar justiça aos cidadãos de Niterói, que depende, vereador Túlio, de acessibilidade. E aí, acessibilidade, senhores e senhoras, não é só para cadeirantes. Hoje nós temos o privilégio de termos uma Secretaria Municipal de Acessibilidade, cuja diretora, a nossa cidadã querida Carol Basílio, é cadeirante. Me parece muito mais coerente levarmos essa discussão para a Secretaria de Acessibilidade e perguntarmos a ela, que é cadeirante,
O que devemos fazer, vereador Paulo? Vossa Excelência bem disse, nós temos um problema real na cidade e a gente tem que tratar disso. Os prédios de Niterói, pega a rua Marechal Deodoro, pega a rua Visconde de Uruguai, o IPHAN praticamente preservou todas as fachadas. Você não consegue fazer nenhuma obra na fachada, vereador presidente Cal. Isso é um problema para o comércio, isso é um problema para os prédios. Eu cito aqui a sede do Partido dos Trabalhadores, do PDT, Democrático Trabalhista. É um problema sério. Eles não têm acessibilidade. E se eles quiserem ter, não vão conseguir. Então, o que eu queria trazer aqui é que um projeto como esse, a intenção é muito boa. Mas, como diz o ditado, o inferno está cheio de boas intenções. A ABNT, a norma brasileira, a técnica, em nenhum momento é citada aqui e tem que ser citado. Não se faz rampa ao seu bel prazer. Tem que obedecer a ABNT. Tem que se observar os 8 graus. E, para concluir, presidente, líder de governo, tem que ter sanção. Tem que ter multa para quem descumprir. Não é cabível uma rampa pseudo-removível passar o dia inteiro na Moreira César. Eu sou defensor do comércio, mas não pactuo com as práticas erradas. Esse lojista tem que ser multado, porque ele está usando o espaço público para benefício próprio e sem direito. Sem direito. A gente tem que fazer pelo certo. Então, esse projeto, ele é excelente a intenção dele, mas carece de uma tecnicidade, de uma especificidade e de um olhar de quem vive esse problema. Por isso, o meu voto é pela manutenção do veto. Obrigado. Vai discutir, ministra, presidente. A presidente vereadora Tratino, com a palavra o professor... Já falei da vereadora Bena Bruno, já falei, a presença de vereador. A palavra, professor Túlio. Eu acho que eu gostaria de rever aqui um discurso que eu fiz há 2 ou 3 semanas atrás, no dia da criação da Secretaria de Acessibilidade. Qual é o debate que eu acho que a gente tem que fazer nessa cidade? Eu acho louvável a ideia de se criar uma Secretaria de Acessibilidade, desde que acompanhada de política pública para acessibilidade. A crítica naquela ocasião foi a criação por si só de uma secretaria não garante a política pública. A ideia é maravilhosa. Eu quero ter alguém na máquina pública, vereador Binho, pensando acessibilidade. Mas eu gostaria também, vereador Binho, que a política pública funcionasse. Então, isso aqui que a gente está vendo é uma proposta justamente para fazer com que as pessoas que precisam possam acessar determinados lugares. Isso aqui é política pública de acessibilidade. Isso aqui é política pública de acessibilidade. Tem as questões que o Fabiano levantou, que são extremamente relevantes e que eu acho que a gente tem que debater mesmo, as especificidades e fazer um debate mais profundo sobre o assunto. Agora, o que me incomoda é a criação de uma secretaria e, ao mesmo tempo, um veto total a um projeto como esse, que é que representa a política pública de acessibilidade. Então, a gente tem que combinar as coisas, vereador Binho. É política pública com a secretaria. Acho bacana, acho ideia, louvável. Assim como a Secretaria de Direitos Humanos tem todo o meu apoio à criação, desde que política pública seja acompanhada. Então, acho que esse tem que ser o norte e esse tem que ser o nosso objetivo aqui do nosso debate. Obrigado, presidente. Presidente, para discutir... Palavra, vereador Binho. Vou ser muito breve aqui na minha consideração, até fazendo um arrazoado aqui do que foi falado pelos oradores que me antecederam. Eu acho, como o vereador Fabiano Gonçalves colocou, o projeto é louvável. É que nem, vereador Andrigo, o projeto que nós discutimos aqui outro dia, que falava sobre dar cestas básicas para os alunos da rede estadual. Quem em sã consciência vai ser contra isso? Quem em sã consciência, aqui nesse plenário, aqui nessa casa,
vai ser contra um projeto que visa dar acessibilidade para as pessoas que têm mobilidade reduzida. Ninguém pode ser contra isso, mas nós temos que honrar o juramento que fizemos de lei orgânica, de Constituição. Por isso que, muitas das vezes, a gente vem aqui trabalhar pela manutenção de um veto, não porque a gente quer, mas porque a lei assim impõe. E aqui eu acho, vereador Fabiano, como Vossa Excelência colocou, nós precisamos, sim, pensar nisso, mas de outra forma. E não é um projeto de lei desse, professor Túlio, meu querido amigo vereador, que vai dizer se há eficácia na política pública de acessibilidade ou não. Porque nós podemos pensar e devemos de outra forma. O que o vereador Fabiano colocou é uma preocupação minha também. Facultar que os estabelecimentos comerciais coloquem uma rampa removível, o que vai dizer se essa rampa não se tornará permanente? Por isso que é importante, presidente Cal, quando a gente abre uma exceção numa lei importante como o Código de Posturas da nossa cidade, que organiza, né, o regramento urbano, que organiza de forma mínima ali o funcionamento da cidade, é importante pensar nas repercussões que aquela exceção vai gerar para o município, para o cidadão niteroense. Porque, vereador Paulo, o senhor que é um vereador antigo nessa casa, e eu sou novato, e o fato de ser um novato, só o tempo vai curar esse problema, né? E vai deixar de ser novato daqui a um tempo, eu, o vereador Douglas, o vereador Jonathan, os vereadores aqui de primeiro mandato, eu tenho preocupação. Por exemplo, vereador Cariello, a gente andando ali na Moreira César, imagina, a cada 10 metros uma rampa. Imagina um senhor de idade. Isso é um problema que a gente deve enfrentar aqui, mas garantir que essa rampa removível seja de fato removível. Por isso, presidente Cal, nós do PDT encaminhamos o voto pela manutenção do veto. Para discutir, complementando o que o vereador Binho falou agora sobre as questões do cuidado e do receio de quando nós caminharmos ali na Moreira César em termos que nos deparar de repente com uma rampa ali e de repente cair, isso aí é fácil resolvido, só aplicar multa. Isso aí a prefeitura sabe fazer isso muito bem. Mas eu gostaria de complementar o que o vereador Túlio disse. Há 2 semanas, nós criamos uma Secretaria de Acessibilidade. Há 1 semana, nós não derrubamos o veto do prefeito referente à acessibilidade das pessoas com nanismo, referente aos cartões, à redução ali do validador. E hoje estamos discutindo essa questão da rampa. Eu até concordo, como foi muito bem colocado pelo vereador Fabiano Gonçalves, nas questões técnicas. Só o que me deixa preocupado é até não ter um representante hoje da Secretaria de Acessibilidade. Não adianta nós acatarmos o veto, não derrubarmos o veto, e amanhã as pessoas com deficiência terem as mesmas dificuldades. Então eu peço aqui ao líder do governo, à própria prefeitura, e a casa, que nós possamos construir, sair daqui com uma construção. Vamos acatar esse veto? Vai ser mantido? Então, que possa ser construído juntamente com a Carol Basile, juntamente com essa casa, para que não ocorra isso como vem acontecendo. A gente cria uma secretaria e, na semana seguinte, vem uma matéria que, claramente, é um ataque. Pode ser até indiretamente, mas é um ataque às pessoas com deficiência. Continua a discussão. Com a palavra, vereador Folha. Boa tarde. Registrar a presença do secretário de Esportes, nosso companheiro Galo. Boa tarde, plenária. Referente a essa matéria, esse projeto, eu acho também muito, muito louvável, né, que a gente queira está sempre fazendo, ainda mais para os mais necessitados, e a gente está aqui para isso, é isso que eu sempre prego aqui. Mas falar para o nosso querido vereador Douglas, eu ontem estive lá na Secretaria de Acessibilidade,
muito bem recebido pela secretária Jennifer, pela Carol Basílio. Fui lá porque esse é o papel nosso aqui dentro. É a gente ir lá, conversar, saber os projetos que tem para a pasta e, em cima disso, a gente está fiscalizando tudo que a gente vê que não está direito para que juntos a gente construa uma cidade melhor para os mais necessitados. Então, ontem lá, eu já fiquei muito feliz, porque elas já estão andando todo o trabalho administrativo e de campo deles. Ontem eu fiquei feliz de chegar lá e ter uma proposta de um censo, porque quem faz gestão tem que fazer gestão com informações. E eu tenho certeza que eles buscando essa informação, eles vão saber o quantitativo de pessoas necessitadas, né? Que vão precisar muito da Secretaria de Acessibilidade. Então, parabéns. Eu tenho certeza, é o que eu falo. Fizemos o voto, muitas das vezes as pessoas achando que por ser, muitas das vezes, votar com o governo, é você estar fazendo voto de qualquer maneira. A gente está aqui para somar naquilo que a gente enxerga que é o melhor para a cidade. E eu tive presente, quero dar os parabéns aqui, porque já vi lá, pude já observar lá que eles já estão fazendo todo um trabalho para ir a campo, e eu tenho certeza que a gente vai conquistar todos os objetivos aí dessa pasta, que é muito importante para todos os mais necessitados, né? Então, boa noite aí a todos. Para discutir, presidente. Com a palavra, vereador Renato Carneiro. Primeiro, parabenizar a iniciativa do então vereador Bruno Lessa por esse projeto de lei, muito embora discordo, é com relação à questão específica somente das rampas de acessibilidade, é me dirigir e fazer referências elogiosas ao vereador Fabiano Gonçalves, na qual faz uma avaliação mais ampla desse projeto de lei, na qual ele vislumbra a imperiosa necessidade de pessoas que tenham condições de avaliar cada local onde possivelmente seriam implementadas essas rampas de acessibilidade. Acho que essa discussão tem que ser bem mais ampla, Binho. E aí, por iniciativa do meu mandato, e eu digo isso com muita propriedade, presidente, por conta de eu ser um dos vereadores que mais apresentei emendas para a pasta da acessibilidade na cidade de Niterói. Então, eu gostaria de mostrar para todos os vereadores presentes o estudo elaborado pela então coordenadora de acessibilidade, Tânia Regina Pereira Rodrigues, na qual apresentou, respondeu ao meu gabinete, elaborando um relatório por completo para atender as necessidades da região da Zona Norte, como projeto piloto para a cidade de Niterói. Senhoras e senhores, uma coisa muito interessante é que esse projeto foi enviado ao Ministério da Cidade, Governo Federal, para que a gente possa trazer recursos para a cidade de Niterói, implementar uma política de inclusão para essas pessoas que tanto necessitam. Então, conforme muito bem falou o Fabiano Gonçalves, a gente necessita de uma acessibilidade plena para que a gente possa atender as demandas da população que sofrem com esse problema de locomoção e afirmar mais uma vez que esse projeto está em andamento e certamente nós traremos para a cidade de Niterói esse grande projeto. E é por isso que eu me posiciono também, me permite, presidente, líder de governo, para que eu possa também ser solidário à Vossa Excelência na manutenção do veto. Obrigado, vereador. Mas algum vereador para discutir, não? Para discutir, presidente. Para discutir, o vereador Andrigo. Presidente, para discutir... Encaminho o voto também. Gostaria apenas de fazer algumas correções aqui. Aproveitando a fala do vereador Renato, ressaltar também a importância da Tânia à frente da Coordenadoria de Juventude.
Tânia, que já foi vereadora dessa casa, deputada. Da Coordenadoria de Acessibilidade. Obrigado, Renato, desculpe. À frente da Coordenadoria de Acessibilidade, a nossa querida Tânia Rodrigues, que fez um trabalho brilhante, né, defendedora da causa. Mas fazer algumas correções aqui, inclusive faladas pelo Túlio e pelo Douglas. A secretaria, ela não foi criada, ela só foi apenas transformada, né? Porque já existia uma coordenadoria e foi apenas uma transformação para a secretaria. Já existiam os cargos lá, todos já trabalhavam, e nós criamos, tiramos de coordenadoria e transformamos, vereador, querido amigo Túlio, para secretaria. Combinamos também, e dizer o seguinte, presidente, a secretária hoje de acessibilidade é a nossa querida Jennifer, a Carol Basílio, ela é diretora na secretaria, né? A Jennifer é uma funcionária que veio do Senado Federal, preparada também, tem um conhecimento amplo de todas as causas, e a Carol foi para lá para poder acrescentar junto com a Jennifer. E nós combinamos na nossa reunião dentro da presidência de elaborarmos, né, vereador Fabiano, um projeto técnico, com dados técnicos, né, elaborar um novo projeto de lei, presidente Cal, para darmos entrada dentro dessa casa, com dados mais específicos, questões da rampa, e beneficiando principalmente as pessoas que não têm condição de construir uma rampa dentro dos seus estabelecimentos, para que possam colocar essa rampa removível. Então, peço a todos os vereadores para que nós mantenhamos o veto do prefeito. Ok, indicação do vereador Andrigo, líder de governo, para manutenção do veto. Convidar o vereador Emanuel Rocha para fazer a chamada, o vereador Beto Saad como primeiro escrutinador e o vereador Renato como segundo escrutinador. Alô? Vereador Atratino. Vereador Atratino. Sim. Beni Brioli. Vereadora Beni Brioli. Não. Dado. Sim. Casota. Daniel Marques. Não. Douglas Gomes. Não. Emanuel Rocha, sim. Fabiano Gonçalves. Sim. Andrigo. Sim. Folha. Sim. Jonathan Costa. Sim. Beto Saad. Nazar. Sim. Cal. Presente. Paulo Eduardo Gomes. Não aparecer. Paulo Velasco. Não aparecer. Tá. Sim. Renato Carillo. Paulo Velasco, sim. Renato Carillo, sim. Binho Guimarães. Sim. Binho Guimarães, sim. Professor Túlio. Professor Verônica Túlio, Lima. Não. Verônica Lima. Sim. Vereadora Verônica, sim. Valquíria Niterói. Vereadora Valquíria Niterói não está. Presidente, queria justificar só o voto depois. Claro. Senhor presidente, 18 vereadores respondendo a chamada e 17 fizeram uso do voto, senhor presidente. Vereador Beto Saad. Treze votos sim, 5 votos não. Mantido o veto ao projeto 245, pro veto total. Praticativa de voto, vereador Fabiano Gonçalves. Quero ressaltar que temos matéria sobre a mesa. Eu acho importante essa justificativa, presidente. Até pelo que foi trazido pelo nobre vereador Renato Carillo, foi muito sábia a nossa decisão de manter o veto. Se não, presidente, vejamos o que nós iríamos gerar de complexidade para os nossos fiscais de postura. O artigo 86 diz: a invasão de logradouros públicos será punida de acordo com a legislação vigente. Parágrafo 4º deste artigo. Qualquer obstáculo... Não está jogando Flamengo ainda não, vereador Paulo. Calma. Não, e o Botafogo não estaria merecendo isso. Fogos. Parágrafo... Apesar de Botafogo. Parágrafo 4º desse artigo 86. Olha a redação do parágrafo 4º. O que nós iríamos causar de problema? Qualquer obstáculo de caráter provisório que esteja irregularmente instalado sobre logradouro público
poderá ser removido de imediato pela administração municipal. Senhores e senhoras, os fiscais de postura ficariam numa situação muito complexa. O projeto que vai ser proposto, ao meu juízo, precisa primeiro mudar esse parágrafo 4º do 86. Não, o que vier a ser construído tem que tomar como nota, pegar essa literalidade do parágrafo 4º e fazer uma alteração nela, porque senão vai se tornar inócuo o que nós viermos a fazer. Muito obrigado, por isso eu votei pela manutenção do veto. Projeto de lei 266/2020, veto total. Autor, vereador Paulo Eduardo, vereador Renatinho do PSOL. Aliás, Renatinho ex-PSOL. Ex-PSOL. Acho que ele vai para o PTC. Autoriza o governo. Paulo, só falta agora o professor Túlio, hein? Autoriza o governo municipal a firmar convênio com o Instituto Vital Brasil para apoio técnico, científico e financeiro com o propósito de apoiar as pesquisas em curso naquele centro de pesquisas, que objetivam a produção de insumos terapêuticos a serem prescritos em ambiente hospitalar. As razões do veto, ainda que louvável e meritoriamente questionável a medida, como observado no parecer, exarado pela Procuradoria-Geral, a proposta legislativa padece de inconstitucionalidade formal, por vício de iniciativa. Em discussão. Nazar, pode ir. Discussão, o autor. Eu estava dando uma prioridade àqueles que, a partir de agora, estão tendo a oportunidade de falar. Então, eu gostaria, respeitosamente, que... sem prejuízo que, eventualmente, com autorização do presidente da mesa, haja réplica na nossa discussão. O presidente é um presidente democrático. Claro, claro. Por favor, vereador. Obrigado, vereador Paulo. Obrigado pela gentileza. Bom, esse projeto de lei do vereador Paulo, ele faz menção a duas operações ao mesmo tempo. A primeira operação é a compra em lote de vacinas, eficazmente comprovada e aprovada pela Vigilância Sanitária. Até aí tudo bem. A gente sabe que lei da oferta e da procura, dependência da sociedade, a gente sabe que o Covid-19 é uma patologia ainda desconhecida, como eu falei ontem. Sabemos que as vacinas que estão sendo utilizadas nesse momento são vacinas que só vão conferir imunidade provisória, temporária na população. A maioria dos estudos científicos que fazem menção à Covid profetizam que a vacina do SARS-CoV-2 ela vai ter que ser implementada, administrada periodicamente, como é a dos demais, como a das demais viroses, adenovírus, influenza, viroses respiratórias convencionais. Até aí tudo bem. Eu aprovaria se fosse um simples projeto, eu votaria a favor do projeto se fosse somente até aí. Mas a questão toda faz menção a compartilhar recursos, tecnologias, para que a gente possa desenvolver a capacidade da produção local, através de parcerias, consórcios com estados, com municípios, e, obviamente, fomentar a atividade do nosso Instituto Vital Brasil. Eu creio que o nosso ilustre vereador tenha se espelhado na grande operação que o governador de São Paulo, João Dória, desenvolveu com cunho meramente comercial, né, em relação ao Instituto Butantan. A gente sabe que o Instituto Butantan é um instituto de administração do governo estadual de São Paulo, que ele fomentou a produção de vacina utilizando como matéria-prima uma substância chamada IFA, insumo farmacológico ativo, somente produzido pela China. Aliás, a China é fantástica. Ela criou a doença, criou o vírus, criou a vacina, criou o soro, criou absolutamente tudo. Criou absolutamente tudo. Plano perfeito. Quebrou o mundo todo e compra preço de banana prata passada, né? Então, a gente não pode comparar uma operação que envolve interesses escusos, como o Instituto Butantan,
que é balizada na cotação do dólar, no euro, é uma operação multibilionária, onde o Instituto vende doses de vacinas para toda a população nacional e tem o interesse em exportar para países da América Latina, comparando-se com a produção em massa no nosso Instituto Vital Brasil para imunizar somente a população de Niterói. Eu não estou falando a favor aqui de um plano de previsão orçamentária. Eu estou falando em relação a um custo de operação que não se tem ordem de grandeza. Isso pode ser um tiro que pode sair pela culatra e pode promover nos cofres do nosso município uma sangria desatada de dinheiro público. É muito mais barato comprar somente a vacina do que produzir a vacina para uma população de somente, tão somente, 500 mil habitantes. Então, eu acho que isso é uma coisa que tem que ser planejada, repensada, conjecturada, e a gente tem que colocar no papel tudo que envolve essa operação, porque fomentar o Instituto Vital Brasil significa contratação em massa de cientistas, neurocientistas, fisiologistas, neurofisiologistas, biólogos, especialistas em biologia molecular, comprar matéria-prima a preço de ouro que só a China detém. A gente vai ficar na mão da China? De novo? O país inteiro já está na mão da China? Niterói vai se colocar na mão da China? Não podemos permitir isso. Por isso, eu voto a favor do veto do nosso prefeito. Continua a discussão, matéria. Com a palavra, a vereadora Beni. Não, não é isso não, é o calado. Vereadores, acho que essa casa precisa fazer um debate mais denso e aprofundar essas questões sobre a vacinação do que nós estamos falando. Nós estamos falando de mais de 200 mil mortos no nosso país pela Covid-19. Nós estamos falando de um governo, de um Ministério da Saúde que fragiliza um debate de saúde que correlaciona a vida das pessoas, inclusive orientando as pessoas a fazerem uso de medicamentos que cientificamente não são comprovados com eficácia no combate da Covid-19. Nós estamos falando da vacina da China, da vacina de outros países, vacinas que estão sendo usadas em diversos países do mundo e que comprovam eficácia no combate à Covid-19. Na semana retrasada foi aprovado um projeto de lei na Alerge que prevê que o Estado do Rio de Janeiro pode sim fazer um plano de vacinação e acelerar o processo que é de resguardar a vida da nossa população. As pessoas estão morrendo e Niterói, inclusive, no início da pandemia, quando começou o processo de vacinação, Niterói fez um plano de vacinação que a gente sabe que, por motivos políticos, essa casa precisa debater. Esse plano não foi à frente. Mas se existe uma lei aprovada no estado do Rio de Janeiro, que em Niterói sabemos que pode se debruçar sobre essa lei, e que uma cidade, um município que tem 500 mil habitantes, com um orçamento, uma renda de mais de 3,5 bilhões, nós agora vamos colocar a teste, a prova, a vida das pessoas por preço de vacinação. Vamos fazer um debate comparando vidas, comparando milhares de famílias que estão em luto nesse momento, milhares de pais e mães que choram as mortes dos seus filhos, que choram as mortes dos seus maridos, que choram a destruição que causou a Covid-19, não só no nosso país, mas no município de Niterói. Que essa casa não se compare valor, custo, benefício de dinheiro às vidas que podem, as que já foram interrompidas e as que podem ser interrompidas. Acho que se faz necessário, sim, presidente, pensar no orçamento, pensar num plano orçamentário para que o plano de vacinação também seja
executado no município de Niterói. Mas se pensar nesse plano é se pensar na vida, na garantia, no direito à vida das pessoas, e acho sim que Niterói pode muito mais, acho que essa casa pode muito mais no que se refere ao combate da Covid-19 e a um plano de vacinação urgente no município de Niterói. Não sei qual é o problema que essa casa e alguns vereadores têm com a China, mas a China já se mostrou, inclusive alguns outros países, muito combativo no que se refere ao combate da Covid-19. Acho que deveria ser um exemplo a ser utilizado nessa casa as experiências científicas, as experiências que comprovam nitidamente o quanto a ciência tem avançado no que se refere a resguardar, salvar as famílias e assegurar a vida das pessoas. Presidente, continua, vai discutir. Queria pedir aos vereadores discussão na matéria. A palavra é o vereador Douglas. Nosso problema com a China foi muito bem falado pelo vereador, que é médico, doutor Nazar, com muita propriedade, que eu aqui o saúdo. Qual o problema da China? Pergunta onde estão os médicos que identificaram o coronavírus. Sumiram. Onde estão os jornalistas? Uma foi condenada semana passada. Foi condenada. De lá saiu o vírus, de lá está vindo o insumo e de lá está vindo a cura. Certamente, presidente e os nobres vereadores, o PSOL fala tanto sobre querer resguardar as vidas, mas onde estava o PSOL enquanto Wilson Witzel estava roubando, enquanto a máfia estava sendo instaurada, não somente no Rio de Janeiro, mas em todo o Brasil? Onde estava o PSOL enquanto estava tendo roubo em Manaus? Não falaram nada, estavam calados. Eu desafio alguém do PSOL ter lido essa decisão aqui da Anvisa. Não leu, porque fez essa matéria e fez também o projeto 278, que virou lei, onde, no seu artigo 6º, manda vacinar menores de 18 anos. O próprio Butantan, isso foi descoberto por uma amiga de 14 anos de idade, uma prima. Ela perguntou ao Instituto Butantan via Twitter e o Butantan respondeu: menores de 18 anos não serão vacinados. Agora eu te pergunto, como coloca um projeto de lei, 278, artigo 6º, de autoria do Paulo Eduardo, que foi aprovado pela casa erradamente e foi vetado pelo prefeito? Não é possível, doutor Nazar, esse prazer, essa loucura. Não adianta pressionar a Anvisa. Vocês não estão preocupados com vida. Não estão preocupados com vida. Não tem noção alguma, como foi colocado pelo doutor Nazar, não tem noção do que é necessário para se fazer uma parceria dessa magnitude, para criar, para fazer vacina em Niterói, para produzir vacina. Dessa vez, até vereador Renato Cariello, você é obrigado a votar com o governo. Você é obrigado, porque não tem condições alguma, vir aqui defender. Nós queremos vacina, nós queremos vacina, temos que ter investimento. Faz projeto obrigando. Presidente, está tendo uma manifestação aqui fora agora, onde diversas pessoas estão se manifestando contra a lei 3577, que é de autoria do Paulo Eduardo Gomes, que penaliza, inclusive, os mais pobres, que eles dizem defender. Inclusive os mais pobres, retirando cesta básica dos mais pobres. Mas não é. Não é o partido que defende os mais pobres, os mais necessitados, que quer forçar? Por que não pede o governo, que aí eu bato de novo, o governo que gasta 10 milhões em publicidade, por que esse governo não faz uma propaganda dizendo como é importante tomar vacina? Porque não tem prova de sua eficácia. Esse é o primeiro ponto. Segundo ponto, o PSOL não tem necessidade alguma de forçar isso. Só querem que seja aplicado a vacina. Então, mais uma vez, eu vou me manter e votarei pela manutenção do veto. Para o professor Túlio. Obrigado, presidente. Para começar, eu gostaria de dizer que a multidão que o vereador diz que está lá fora são 10 pessoas que são contra a vacina obrigatória. Nós estamos aqui, presidente, porque nós estamos ao lado da ciência. E eu queria dizer ao vereador
que ele perguntou onde é que o pessoal estava na eleição do Wilson Witzel. Pô, nós estávamos na campanha do Tarcísio. Nós estávamos fazendo uma campanha do Tarcísio. Quem elegeu o Witzel foi ele mesmo. Ele que foi para a rua pedir voto para o Witzel, para Flávio Bolsonaro, que está sendo indiciado pelo Ministério Público, borrachadinha no gabinete dele. E aí, presidente Cal, o que eu gostaria de dizer é o seguinte: nós estamos passando pela maior crise sanitária dos últimos tempos. E esse caos tem dono. Esse caos tem dono, tem responsável. Tem nome e sobrenome. Jair Messias Bolsonaro. E eu vou dizer para vocês aqui 10 crimes cometidos, professor Túlio, pelo presidente não Bolsonaro. Não querendo tirar o vosso discurso. Vamos ter a matéria, mas você... Mas é que a matéria, presidente, para a gente entender a nossa posição sobre a matéria, a gente precisa entender o contexto. Tá bom, professor, por favor. E a motivação. Então, para complementar, vereador Binho, primeiro crime, reiterados discursos contra a obrigatoriedade de vacinação, lançando dúvidas sobre a sua eficácia. Isso é um escândalo! Você não tem um presidente da República de nenhum país do mundo que faça o que o presidente do Brasil faz nesse momento. Segundo crime, ausência de adoção das providências necessárias para adequação, conformação logística da distribuição de imunizantes pelo país. O ministro da Saúde, ele diz, presidente Cal, que ele é especialista em logística. Então a gente precisa entender onde é que ele aprendeu isso, porque ele não conseguiu distribuir vacina em lugar nenhum. Acabou a vacina aqui em Niterói. Terceiro crime, imposição de obstáculos à produção e aquisição de insumos, como já ocorreu no caso de agulhas e seringas que estão em falta nesse país. Quarto crime, ausência de resposta do governo à oferta da Pfizer em agosto de 2020, aquisição de 70 milhões de doses. Cita o artigo, por favor. Não dou a parte. Só um minutinho. Por favor, continue, vereador. Obrigado, presidente. Declarações públicas diversas, inclusive por meio de redes sociais, dizendo que não adquiriria vacina fabricada pelo Butantan, a Coronavac. Seis, desrespeito à recomendação da Organização Mundial de Saúde sobre a necessidade de campanhas eficientes de esclarecimento à população. Nós, vereadores, precisamos discutir isso. Sete, apologia do uso de medicamentos ineficazes ou prejudiciais aos pacientes. Não é possível que a gente tenha um presidente da República que manda as pessoas tomarem medicamentos sem comprovação científica de resultado. Oito, má utilização de recursos públicos na produção em larga escala pelo Exército da cloroquina e hidroxicloroquina. O Brasil precisa da vacina. Nós queremos vacina. 9. Veto a trecho da LDO de 2021 que impediu o contingenciamento de despesas com ações vinculadas à produção e disponibilização de vacina. 10. Prescrição do governo brasileiro do chamado tratamento precoce. O único país do mundo, vereador Beto Saad, o único país do mundo que tem um presidente que quer tratamento precoce. O tratamento precoce era não ter votado nele na eleição de 2018. Esse é o único tratamento precoce que existe. E é justamente por isso, presidente, que nós estamos aqui propondo um projeto de lei como esse. Porque se depender do nosso presidente, são 200 mil, 400 mil, 600 mil, nós vamos bater recorde de morte nesse país. É justamente por isso que o pessoal apresenta um projeto autorizativo para que a prefeitura possa comprar vacina e que garanta a saúde dos niteroenses, porque se depender do Bolsonaro, a gente não consegue vacinar a nossa população e dar saúde para a população de Niterói. Continua a discussão, matéria. Palavra, vereador. Discutir, senhor presidente. Claro, vereador. Olhar e ver um projeto desse, numa ótica teórica, ela é fantástica. Mas vamos aos fatos. O que está acontecendo? O Instituto Vital Brasil, não me lembro há quanto tempo ele não consegue produzir vacinas antiofídicas, porque a máquina está sucateada. O governo do Estado, que tem a responsabilidade sobre o Instituto Vital Brasil, não investe nada lá.
E é temerário, num momento desse, que laboratórios de ponta no mundo inteiro não estão dando conta da quantidade de vacinas para atender a população mundial. E Niterói está passando por esse problema. Nós não temos vacina para atender aos idosos, aos grupos que já foram elencados e que estão vivendo o antagonismo entre ser vacinado numa vacina que não tem a comprovação pelo tempo que ela está sendo estudada, e há um risco, e hoje tem a matéria do Globo falando sobre os países que proibiram não mais vacinar os idosos acima de 65 anos, porque algumas vacinas estão ainda sendo alvo e motivo de estudo. Agora, chegar nesse plenário, com todo respeito ao nobre vereador Paulo Eduardo, que eu reputo um brigador. Agora, fazer política para jogar para a plateia não dá. Quando eu vejo o doutor Nazar, que é um médico em excelência, trazer argumentos significativos do custo de investimento para que a gente possa iniciar um projeto desse a nível municipal, numa parceria com o Instituto Vital Brasil, onde o Estado está falido e a gente não sabe quanto vai se gastar, é uma temeridade. Não existe um raciocínio lógico para que isso aconteça. O projeto que está sendo discutido não é do Vital Brasil. Sim, mas é o aporte de dinheiro no Vital Brasil, infelizmente, com certeza. Infelizmente, primeiro que eu respeito Vossa Excelência, sei que os seus neurônios ainda funcionam, sei que Vossa Excelência acredita na vacina, até porque se tivesse hospital, no seu hospital não estaria morrendo tanta gente de Covid, tá? Então, eu respeito. Agora, Vossa Excelência não estava na reunião em que foi deliberado que o que a gente está discutindo nesse momento é a autorização ao prefeito para comprar vacina. É isso que está em discussão. Aliás, manifestado pelo Rodrigo, ao se dirigir ao Butantan querendo comprar vacina, e agora referendado por Axel, dizendo que, se puder, ele vai comprar vacina. Por favor. Referendado, inclusive, pelo secretário de Saúde, na presença minha e do Binho, numa reunião que a gente estava para discutir outros assuntos referentes à saúde, em que ele manifestou: vou procurar, sim, o cônsul da Rússia, no Rio de Janeiro, para manifestar a vontade de Niterói de comprar vacina. Então, na realidade, nós estamos fazendo algo que dá suporte a uma vontade manifestada por dois prefeitos. E mais, evitando, pela autorização incluída no projeto, que pelo aporte de recursos necessários para comprar vacina, Beto, tenha que mandar uma mensagem, porque não tem no programa de saúde de Niterói recursos suficientes para comprar vacina. Vai ter que mandar, se alguém quiser vender, vai ter que mandar uma mensagem complementar a um orçamento de 2021 que já foi aprovado, sem considerar a compra de vacina. Essa é a discussão. Essa é a discussão. Então, Vital Brasil é uma outra discussão, que tem elementos colocados pelo vereador Nazar, que tem elementos colocados, mas o que a gente está discutindo neste veto é: o prefeito tem autorização legislativa em respaldo a um desejo dele próprio, manifestado pelo Rodrigo e pelo Axel, de comprar vacina, se alguém quiser vender vacina. É isso que está em discussão. Então, para fazer aqui um registro, senhor presidente, eu não fui convidado para a reunião, por isso que eu não estava lá. Fui surpreendido quando estive no gabinete do presidente e entrei no meio da reunião sem ser convidado. Mas, como parlamentar, tenho o dever e o direito de ser convidado a participar de qualquer reunião que esta casa reúna todos os parlamentares. Ok? Então, eu Vossa Excelência é líder do PV. Portanto, sim. Então, deveria ter obrigatoriedade de convidar o Partido Verde a participar. Vamos bater a matéria. Nós estamos discutindo. Então, presidente, por favor, intervenha. Nós estamos discutindo. Então, a questão da compra da vacina, todos os municípios que têm uma saúde financeira querem comprar. Só que não adianta aprovar aqui algo que não vai acontecer na lógica. Por quê? Qual foi o município que conseguiu comprar vacina? Não tem nem vacina do governo federal para distribuir para os 5.570 municípios. Então, é uma questão muito racional. Niterói tem dinheiro, mas não tem vacina. E o prefeito fez um pronunciamento hoje sobre isso. Falta vacina na cidade. A responsabilidade é da prefeitura? Não. A responsabilidade é que
o governo federal, que centralizou e comprou toda a produção do Butantan e de outros laboratórios que chegaram a ser disponibilizadas para a União, para serem distribuídas para os estados e municípios, não tiveram condições de comprar e poder atender a demanda da população. Obrigado, presidente. Presidente, palavra ao vereador Binho. Para discutir a matéria, por favor. Primeiro vamos corrigir. Ter a matéria. Com certeza. Primeiro corrigir aqui uma injustiça. Ontem, em plenário, o vereador Andrigo aqui, ele convidou todos os vereadores, e nós tínhamos um quórum bem alto ontem aqui, o vereador Andrigo convidou todos os vereadores para se reunirem na presidência hoje às 15h30. Eu acabei chegando um pouco atrasado, mas houve a reunião a convite e consenso do plenário aqui. Ninguém se manifestou ao contrário, que eu me lembre, a taquigrafia pode me ajudar depois, mas ninguém se manifestou ao contrário ontem. Segundo lugar, presidente, para superar essa preliminar, a gente não pode ecoar aqui maluquice, vereador Atratino. A gente não pode ficar com esse discurso aí de meia dúzia de internet que estão aqui fora também hoje, muito provavelmente sem máscara, desrespeitando o que preza a ciência. A gente não pode ficar com esse discurso aqui que a vacina é chinesa. Porque o vereador Douglas estava ali agora lendo o que fundamentou o discurso dele, no celular dele, chinês. Com um sapato que provavelmente veio da China. E o terno dele também. A China é o país mais capitalista do mundo, gente. Vamos falar a verdade, o capitalismo selvagem. O que a China faz com a economia brasileira, com a commodity, com aço, é um absurdo. Ela pisa no nosso pescoço. Porque a macroeconomia brasileira está indo para o espaço. O Brasil hoje perde competitividade por isso. Então não vamos ficar com esse negócio que a vacina é chinesa, que a vacina é russa, não tem nada disso. Se a vacina não fosse boa, não teria sido aprovada pela Anvisa, que graças a Deus não é um órgão de governo, é um órgão de Estado, independente. Assim como a vacina russa, assim como a vacina de Oxford e várias outras. Então, presidente Cal, Niterói disse não ao negacionismo na eleição. Niterói elegeu o prefeito com 62% dos votos porque é um governo que se mostrou responsável no enfrentamento à pandemia. E se a população não concordasse com isso, não tinha dado à nossa cidade o maior percentual de distanciamento social que teve na região metropolitana foi em Niterói, com mais de 80% das pessoas respeitando o lockdown. E as pessoas de Niterói têm consciência disso, o resultado veio nas urnas. Isso aqui todo mundo sabe. Então, presidente Cal, para discutir a matéria que está sendo votada hoje, que não tem nada a ver com o Instituto Vital Brasil, o que a gente está discutindo aqui é se a Câmara de Vereadores pode apresentar um projeto que autoriza o Poder Executivo a comprar uma vacina. E aí, presidente Cal, em que pese todo tipo de discussão, eu acho louvável a gente discutir se o município de Niterói pode comprar a vacina. Porque, em sã consciência, a gente não deveria nem estar debatendo isso aqui, vereador Dado. A gente não deveria estar discutindo se a cidade pode ou não comprar vacina. Porque é o governo federal que tinha que estar fornecendo a vacina. Quando Niterói recebe, no dia de ontem, 5 mil doses, é uma vergonha. É uma vergonha. Quem defende Niterói, quem defende o nosso cidadão, não pode aceitar um absurdo desse. Porque acabaram as doses de vacina em Niterói. Porque é uma cidade estruturada, uma cidade que tem uma organização do sistema de saúde. Então é inaceitável que a gente aceite isso calado, o governo federal fazendo o que está fazendo, sacaneando a nossa cidade. Você que está assistindo a gente aí na TV Câmara, você acha isso certo? Você que tem pai, que tem mãe, que tem avô, que tem avó? Você acha certo não poder vacinar seu familiar? Com certeza não. Se esse discurso de maluquice prosperasse em Niterói, as doses não tinham acabado, Andrigo. A população não estava indo no posto de saúde tomar vacina, feliz da vida, postando na rede social. Mas, presidente Cal, a matéria em questão, embora louvável, ela goza de premente inconstitucionalidade, no parágrafo único. E aqui eu tenho que ir de coração partido ao vereador Paulo Eduardo Gomes, acho louvável, tive uma reunião excelente com ele, no oitavo andar, junto com o secretário Rodrigo Oliveira, uma reunião excelente de trabalho, uma reunião tentando colaborar o máximo possível, ele como presidente da Comissão de Educação, da Comissão de Saúde, eu tenho que compartilhar aqui com os meus pares que esse projeto
goza de uma pequena inconstitucionalidade. Porque a partir do momento que ele fala no parágrafo único que deve desenvolver a capacidade de produção local de vacinas, isso pode gerar uma instabilidade econômica muito grande no nosso orçamento. Então, presidente Cal, sem prejuízo da gente refazer esse debate e apresentar um projeto que não goze de nenhum vício de iniciativa, que a gente mostre, e que essa casa aqui que colaborou a todo tempo com o Poder Executivo no enfrentamento à pandemia, eu, como sou um vereador novato, como o vereador Paulo Eduardo gosta de falar, eu não estava aqui nessa casa, mas eu acompanhei, em boa medida, os debates que foram feitos aqui, e a Câmara deu uma resposta clara à população niteroense, votou com celeridade, dispensando intertício, vereadora Verônica, quando era necessário, e votando em unanimidade as matérias que se colocaram aqui. Então, eu quero clamar aqui aos meus pares que nós nos debrucemos sobre esse projeto e que nós façamos uma outra discussão, sem vício de iniciativa nenhum, e que dê, sim, à Prefeitura de Niterói a condição de comprar a vacina, que qualquer que seja a vacina aprovada pela Anvisa. Qualquer uma. Eu estou doido para tomar qualquer vacina, Andrigo. Eu vou esperar a minha vez. Estou lá no final da fila, tenho 30 anos. Mas eu vou esperar a minha vez e se vier a chinesa, pode aqui que eu vou. Vou tomar a agulhada chinesa, não estou nem aí. Mas que a gente faça essa discussão aqui nessa casa, que autorize sim, porque eu não consigo prever num governo federal, que é uma zona, é uma esculhambação, presidente Cal, eu não consigo saber se a população de Niterói será imunizada da forma como deve ser. Então é fundamental que a Câmara de Vereadores faça essa discussão aqui, mas sem vício de iniciativa. Portanto, presidente Cal, para concluir, a gente vai votar pela manutenção do veto, mas lembrando que é uma matéria fundamental e uma matéria que mostra o posicionamento claro de Niterói contra o negacionismo. Obrigado. Com a palavra, a vereadora Verônica Lima. Para discutir, presidente, a gente tem que fazer um esforço absurdo para poder fazer fala e dar exemplo, né? Eu tive o Covid e é horrível, horrível. Então a doença existe, horrível, né? A doença... Não é uma gripezinha. Uma doença realmente horrível. Então a gente tem que dar exemplo, embora eu faça sempre exame, esteja com imunidade, mas a gente tem que usar a máscara. Fazer fala aqui no plenário usando máscara, principalmente para mim que falo com expressão, me dá uma agonia absurda. Mas eu sei que vou falar e vou ser ouvida. Eu acho que duas ou três questões nesse debate são importantes. Primeira delas, eu estava comemorando na semana passada uma decisão dos organismos de comunicação internacional que controlam a mídia e a rede social, que começaram agora a trabalhar na direção de tirar do ar canais no YouTube como Terça Livre, que é o maior canal bolsonarista do Brasil, um dos maiores do mundo, com milhares de pessoas. Por que que o YouTuber tirou do ar o canal Terça Livre? Porque já há uma percepção internacional daqueles que controlam as redes sociais do campo do dinheiro, da economia, porque o capitalismo ele precisa trabalhar com as pessoas com o mínimo de sanidade. E o que, que vem acontecendo no Brasil e no mundo? As pessoas vêm adoecendo mentalmente, porque começaram a assimilar teorias da conspiração. O que, que é teoria da conspiração? Que uma doença que assola e mata no mundo inteiro foi criada em laboratório e distribuído para o mundo, para que os chineses pudessem ganhar mais dinheiro. E na China morreu milhares de pessoas, na Ásia, no mundo inteiro. Parar de palhaçada, parar de maluquice, parar de negacionismo, parar com teoria da conspiração, tem que parar com isso. Eu, que sou uma mulher adulta, cresci tomando gotinha, tomando vacina. Nós atingimos um grau de doença e de comprometimento mental e de sanidade do povo que as gerações que me antecederam e as que vieram depois de mim, a minha, cresceram sabendo que vacina era uma coisa boa. Agora a gente está vendo as pessoas lutando para não tomar vacina. Uma coisa boa para proteger a vida das pessoas.
Uma segunda questão que eu acho que também é importante em relação ao projeto, a gente tem que começar a fazer um meia-culpa dentro do plenário. Porque nós votamos, fizemos um projeto autorizativo, porque nós, vereadores, sobretudo aqui de Niterói, queríamos ver solucionada a questão da vacinação do nosso povo. E saímos tomando uma série de iniciativas na Casa Legislativa para garantir a vacinação do nosso povo. Agora, o que tem que ficar claro, e o debate, não é esse debate de é caro pra caramba comprar insumos. Vamos parar com esse tipo de fala, porque a vida das pessoas não tem preço. Vim pra cá argumentar, e pega até mal e é feio, tem que tomar cuidado. Vim argumentar, tá certo? Que não pode comprar insumo porque é caro. E aí vai pagar não sei o quê. Quem perdeu um filho, um marido, uma esposa, não quer saber se é caro numa cidade que tem mais de 3 milhões. O debate que tem que ser feito, e eu queria colaborar com o debate, é dizer o seguinte: o que, que é mais rápido a essa altura do campeonato? Porque quando nós votamos esse projeto, ele cabia na conjuntura e no desafio que estava colocado. O que a gente tem que saber agora, vereador Binho, e vossas excelências, é o que, que é mais rápido. Nós estamos numa corrida contra o tempo para salvar vidas. É mais rápido, não é mais barato, não, tem que se corrigir. É mais rápido a gente comprar vacina pronta, gastar todos os recursos que a gente tem, ou comprar insumos, produzir, contratar pessoas para a produção. O que é mais rápido para salvar vidas? Eu, particularmente, e sou leiga, mas compreendo a partir da justificativa que foi apresentada aqui, e é isso que me contempla, que o mais rápido agora para nós é comprar vacina pronta e não insumos. Porque, de fato, tem uma pequena parte do que foi dito que eu tenho concordância das muitas coisas que eu ouvi aqui e que não concordei. É que, de fato, a logística e o tempo para a produção vai demandar muito mais tempo do que a gente comprar vacina pronta. Isso é evidente. E um quarto elemento muito importante. Não vem com essa história. A culpa de tudo que está acontecendo, da morte das pessoas, é do Bolsonaro. É dele. É do negacionismo dele. Da incompetência dele. Do ministro da saúde dele, Pazuello, que disseram que era o rei da logística. Que logística! Niterói foi e é exemplo. Foi e é. Porque nós pulamos na frente, fazendo convênio para comprar vacina. Ele não quis ser autoridade sanitária durante um ano. Fugiu. Disse que não era coveiro. Quando 5 mil brasileiros tombaram com essa doença maligna. Agora que ele viu que as prefeituras e governos tomaram iniciativa e saíram comprando vacina, o que que ele fez? Deu carteirada de maior autoridade sanitária do Brasil e tirou da nossa cidade, tirou de Niterói. Você, niteroense, que não tem vacina hoje, a culpa é de Bolsonaro, porque ele deu uma carteirada como maior autoridade sanitária do Brasil e confiscou tudo. Tem gente que está dizendo que, ah, mas ficou melhor, porque é o Brasil inteiro. Eu sou brasileira, quero todo mundo vacinada, mas eu sou vereadora de Niterói, fui eleita para defender os interesses do meu povo. E se aqui eu trabalhei e o meu governo trabalhou, não posso aceitar que agora ele dê carteirada e pegue o que é nosso na mão grande, como ele fez, deixando a nossa cidade desprotegida. Quero dizer que o projeto do vereador Paulo Eduardo é bom. E a gente tem que tomar cuidado, porque senão depois essa narrativa fica truncada na população. Apenas acho. E não é questão de dinheiro, não, que está errado dizer que é mais caro.
Não quero nem saber se é mais caro ou mais barato, é para salvar a vida do povo. A questão é mais rápido, pessoal, mais rápido comprar a vacina pronta e não comprar insumos e montar uma logística para fabricá-la. Temos contra nós, pesa contra nós, a loucura, a insanidade, o negacionismo e esse povo que está fazendo manifestação para não tomar a vacina, é só não tomar. Agora, vai no cartório, registra e abre mão do tratamento na rede do SUS, porque quem usa máscara, quem está lutando para salvar a vida das pessoas, tem o direito de viver. Bora discutir, presidente. Vai discutir o vereador Fabiano Gonçalves. Presidente. Pois não, vereador. O parlamento é algo extraordinário. Essas múltiplas visões dos nossos edis mostram que Niterói é uma cidade privilegiada, vereador Atratino. Secretário de Esporte Galo, que nos abrilhanta com a sua presença aqui. Mas eu queria trazer o assunto, presidente, em discussão, para uma questão que me parece muito pertinente, é qual eu sou um novo vereador aqui, e eu gostaria de ser ajudado pelos vereadores mais antigos com maior saber. Ao que me parece, salvo o melhor juízo, as leis autorizativas, elas são consideradas de vício de iniciativa, porque elas extrapolam o poder desse poder legislativo, usurpando autorização dada pelo povo ao executivo para que ele governe. Diz aqui o parecer da Procuradoria do município de Niterói. E aí eu queria ampliar um pouco essa discussão, sair da lógica da vacina e entrar na lógica do direito, para que a gente não incorra nessa legislatura com uma prática que me parece que não é a prática mais adequada. Essa lei do nobre vereador Paulo Eduardo Gomes começa assim, no caput: autoriza o governo municipal a comprar vacinas com eficácia comprovada pela Anvisa. Eu não estou entrando no mérito, serei usuário da vacina tão logo possa. A questão para mim, presidente, está nessa primeira palavra do caput. Autoriza, e aí a frase discorre, o governo municipal. Presidente, o que eu queria trazer à reflexão desta douta casa é se o entendimento dessa legislatura, é se leis autorizativas do legislativo para com o executivo, se elas têm validade jurídica. Eu gostaria de saber o parecer dos nossos procuradores da Câmara, vereador Emanuel Rocha, o senhor que tem uma larga experiência, o nosso decano, vereador Galo, por quê? Tem hora que é permitido, tem hora que não é permitido. A gente fica na dúvida. O princípio da dúvida é sempre pro réu. Contudo, existem já alguns entendimentos em câmaras espalhadas pelo Brasil, e eu destaco a de São Paulo, que diz aqui no texto, na página 278 do livro, capítulo 19 da Câmara. Ele diz assim: cabe notar, porém, ele diz um parágrafo aqui, a produção legislativa do município de São Paulo e a iniciativa parlamentar. Ipsi litis, o que está aqui eu vou reproduzir. A jurisprudência também pacífica no que tange à inconstitucionalidade de leis de iniciativa parlamentar autorizativas. Isto é, que autorizam o poder executivo a tal ou qual providência administrativa. E aí diz mais, cabe notar, porém, que a tese de repercussão geral número 917, editada pelo Supremo Tribunal Federal em 2016, assentou que a reserva de iniciativa de lei ao chefe do Poder Executivo deve ser interpretada restritivamente. Então, presidente, tirando tudo mais
que foi discutido aqui e se prendendo a esse ponto, que é um ponto de direito, que eu gostaria de ter um parecer da nossa procuradoria, para entender de fato se lei autorizativa nessa casa é passível de promulgação, de edição, ou se todas as leis autorizativas que daqui advirem, elas serão sempre vetadas pelo Poder Executivo. Esse é o entendimento que nós temos que aprofundar. Salvo engano, o vereador Folha fez uso dessa fala. Parafraseando o nobre vereador José Adriano Folha, a gente precisa dessa definição, e breve, para que outros projetos não aconteçam o mesmo destino desse aqui. Essa é a minha fala, presidente. Continua a discussão, matéria. E as mortes em todos os hospitais de Niterói estão ocorrendo, sendo várias delas monitoradas por equipamentos chineses. E na hora de monitorar e de salvar a vida, seja nazar o bisturi chinês ou americano, a gente vai salvar a vida com o que está na nossa mão enquanto instrumento, a menos que a gente negue a existência da doença. Inclusive, nós estamos fazendo um balanço, Nazar, das mortes por Covid, não só na rede pública, a gente tem conhecimento, mas também na rede particular. Nós precisamos da ajuda de vocês para compreender esse quadro, até para a gente poder avaliar o quanto a gente se posiciona de um jeito ou de outro. Em primeiro lugar, eu gostaria de saber se o conjunto dos vereadores, eu assisti à posse de alguns suplentes. E aí, Folha, não entra nesse papo de novato, não, porque estão querendo fazer um bullying desrespeitando o Estatuto do Idoso. O que mais tem aqui é jovem desconsiderando o Estatuto do Idoso e desrespeitando. O Zé Vicente falava isso várias vezes, né? Paulo Velasco também. Paulo Velasco, eu não sei se ele está assistindo ou se ele botou o retrato. Olha lá, Tratino, qual é a sua percepção? Ele está assistindo ou ele está... Eu não sei. Paulo, vamos ao trabalho, Paulo. Vamos ao trabalho. Paulo. Ah, eu querido sei. Paulo Velasco. Estou vendo. Tá bom. Então ouve aí. Mas todo mundo fez o juramento, né? Não. Me perdoe, vereador, aqui. Eu... Olha só. Perdoe. Não é só arma que ataca a democracia, não. Me perdoe, vereador. Essa buzina também. Mas vamos lá. Todo mundo disse, quando tomou posse, que ia respeitar a Constituição Federal, a Constituição Estadual, a Lei Orgânica e o Regimento. As assessorias de folha, de dado, dos chamados vereadores novos, que têm voto tal qual eu, que sou vereador há mais tempo, e o CAL, ler o artigo 39 da Lei Orgânica, que diz: compete privativamente à Câmara Municipal exercer as seguintes atribuições, dentre outras. Inciso 9. Autorizar a realização de empréstimos, operação ou acordo de qualquer natureza de interesse do município. Qual é a dúvida? Se a gente estudou a mesma língua portuguesa em todos os colégios que nós tivemos, qual é a interpretação para essa autorização como atividade privativa? Sabe qual é a diferença, Fabiano? É que algumas iniciativas são do Poder Executivo e outras iniciativas são do Poder Legislativo. Não tem exceção. Nós autorizamos empréstimo de 292 milhões, sem o que Rodrigo não poderia pegar empréstimo da Caixa Econômica para fazer a transoceânica, e autorizamos, quanto meu voto, porque aí é uma outra discussão, 100 milhões de dólares para o empréstimo da CAF, que não tinha objeto claro. O da Caixa Econômica, Nazar, tinha túnel, que a Engenharia Nacional sabe que custa entre 90 e 100 milhões, e a transoceânica, que é uma pista de tantos quilômetros que a Engenharia Nacional sabe calcular.
Agora, na CAF, não. Desenvolvimento de uma região oceânica autossustentável, etc, etc, subjetivo, adoidado. Mas a Câmara autorizou, sem o que Rodrigo não poderia fazer. Então, a primeira coisa é essa. Alguns elementos foram colocados que não são pertinentes. Entre eles, uma parte do Nasal, outra parte do Beto, mas porque a gente não teve tempo para conversar melhor e etc. Projeto autorizativo significa que ele pode fazer se ele quiser. Não tem obrigação, mas se ele quiser, ele faz. Significa o quê? Significa que a gente tenha que saber a priori o orçamento? Claro que não. Eu trabalhei durante muito tempo na Embratel com desenvolvimento de pesquisa em hardware e software de equipamentos de telecomunicações. Projeto que morreu no Brasil com a privatização do Fernando Henrique Cardoso, porque naquela época da privatização nós tínhamos da ordem de 90% a 95% de componentes nacionais e de produtos nacionais para atender as necessidades de telecomunicações no Brasil. Dando emprego a engenheiro brasileiro, analista brasileiro, programador brasileiro, em todos os campos da tecnologia ligada a telecomunicações e eletrônica. Privatização do Fernando Henrique Cardoso em 1998. Hoje, tudo que a gente tem de equipamentos de telecomunicações nós importamos, inclusive, da China. Sabe por quê? Porque lá eles têm desenvolvimento científico e tecnológico, coisa que o Brasil abriu mão há muito tempo. Então, na hora que a gente autoriza comprar vacina e coloca como um parágrafo, que ele pode desenvolver com pesquisas, e aí tem que qualificar e quantificar, que ele pode desenvolver convênios que venham ou não a ter fabricação local, que em tese não é quantificando, para 500 mil pessoas, e olhe lá, na hora que a gente faz isso, a gente está dando ao governo a possibilidade de fazer. Teve críticas aqui ao orçamento. Você foi um deles, Vossa Excelência, que fez ao orçamento. Nós não temos previsão. A previsão do Rodrigo, cotada na época com o Coronavac, do Butantan, era de 57 milhões para vacinar 500 mil pessoas, dava 1 milhão e tanto de doses. Manifestada pelo prefeito. Antes do Bolsonaro requisitar, e ele tem direito, não estou dizendo que o Bolsonaro agiu errado, não. Ele deveria agir assim lá atrás, porque o Plano Nacional de Imunização é do presidente da República, como foi em toda a história do Brasil. Nós temos os mais importantes e organizados sistemas de imunização do mundo, muito melhor que os Estados Unidos, um monte de vezes, que tudo é privado. Tiveram que organizar. E muito melhor, apesar do Reino Unido ter o National Health Service, que é o NHS, muito melhor do que o sistema do Reino Unido, que organizadamente fez isso e vacinou. Então, essa discussão sobre autorização se deu, como a Verônica acertadamente falou, cadê Verônica? Foi no momento, Verônica, em que nós estávamos numa crise. Nós tínhamos alguém negando a vacina, negando a doença, e o Rodrigo, o prefeito, manifestou a intenção de comprar e assinou um protocolo com o Butantan. Eu não sou da base do prefeito Rodrigo, pessoal. E o Axel referendou isso agora. E na reunião nossa, Binho e eu estávamos lá, o Binho estava numa reunião de outro assunto. Eu cheguei depois, ele ia sair, como se eu fosse fazer alguma conversa privada e não republicana com o secretário. Binho continuou na reunião, na minha. Eu estava discutindo o assunto da cidade, não tinha porque, se o Renato estivesse lá, o Renato ia ficar. Eu estava discutindo o assunto da cidade. E nessa reunião, nós vamos sim. Então, logo a Anvisa, e é um outro projeto, então, logo a Anvisa autorize Butantan e Instituto Vital Brasil a fazer testes em humanos, nós temos 140 leitos de um hospital que é Covid o tempo todo, que pode servir de base com autorização das pessoas para ser um campo, autorizado pela Anvisa, ser um campo de pesquisa que possa ajudar a aplicação no ambiente hospitalar do soro anti-Covid, não é vacina, que multiplica em muita quantidade de anticorpos do corpo de quem testado nos cavalos, como é toda a experiência de desenvolvimento de vacina do Vital Brasil e do Butantan. Não estamos inventando a roda. Os testes feitos em animais mostram a capacidade de multiplicação 10 vezes superior à capacidade do ser humano de fabricar anticorpos contra a doença. Então, ele vai discutir isso e manifestou que vai sim se dirigir ao cônsul
da Rússia no Rio de Janeiro para manifestar, reproduzindo uma declaração do prefeito atual de que o município de Niterói quer comprar a Sputnik, tão logo seja olhado para a vacina, independendo se o Bolsonaro não pegar também a Sputnik. É óbvio que está no papel do presidente da República. Então, na realidade, quem faz críticas ao orçamento não sabe que o montante de recursos não pode ser alocado de uma hora para outra. Por isso que nós colocamos um parágrafo que permite alterações orçamentárias que dê cabo da compra de vacina. Se não bastasse isso, na ação direta de inconstitucionalidade, que foi relatada pelo ministro Alexandre Moraes, tem um texto claro. Nós estamos apoiando o prefeito para fazer aquilo que ele tem um aval superior do Supremo. Afastar a exigência de demonstração de adequação e compensação orçamentárias em relação à criação e expansão de programas públicos destinados ao enfrentamento do contexto da calamidade gerada pela disseminação da Covid. Supremo, Alexandre de Moraes. O que nós fizemos, na ADI, para quem tiver interesse, cadê o Caio e os outros vereadores, que são advogados? Ação direta de inconstitucionalidade 6357, oriunda do Distrito Federal. Então, o que nós fizemos foi dizer, no texto, que o governo está autorizado a fazer os remanejamentos de natureza orçamentária para cumprir a cobertura de grana, a cobertura de recursos para comprar vacina, seja Sputnik, seja Coronavac. Tenho dúvidas em relação da Pfizer, que Israel acabou de comprovar, se eu não me engano, foi Israel, que vai devolver vacinas da Pfizer, porque não tem ampolas, seringas especiais que diminuem a perda na vacina da Pfizer, além de ter aquele problema de congelamento em baixíssimas temperaturas. É algo que o Ministério da Saúde e a Anvisa vão ter que ver, sob o ponto de vista do Brasil, um país continental, se isso vale a pena. Agora vamos aos elementos finais. Sempre empolgante. Nós temos vários. Eu vou encerrar com o posicionamento do ministro Lewandowski. Nós temos, relator ministro Lewandowski, Estado do Maranhão. Trata-se de ação civil, originária com pedido de tutela provisória de urgência, ajuizada pelo Estado do Maranhão contra a União, alegando que o governo federal, por razões de índole política ou ideológica, tem deixado de adotar medidas necessárias à promoção do direito fundamental à saúde, em especial no que tange à elaboração e execução de um plano de imunização da população brasileira. Governo do Maranhão. Você teve com eles? Não, relator Ricardo Lewandowski. Requerente, Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil. Trata-se de arguição de descumprimento de preceito fundamental com pedido de liminar concedida, proposta pelo Conselho Federal da Ordem dos Advogados do Brasil, em face de ações e omissões do Poder Público Federal, especialmente da Presidência da República e do Ministério da Saúde, consubstanciada na mora em fornecer à população um plano definitivo nacional de imunização. Isso tem que ter um contexto da época. Se a gente superou isso, é uma outra discussão. E acesso à vacina contra a Covid, em afronta aos artigos 1º, inciso 3, artigo 5º, caput, 6º e 196 da Constituição Federal. Um outro. E aí, uma matéria. Eu não sei quem é que está pilotando a TV Câmara. Você consegue pegar daqui? Basta o texto, porque eu vou rapidamente mencionar. Pessoal que está assistindo, você consegue ler, Nazaré? Eu tenho que trocar óculos. Bom, é uma matéria que trata de um posicionamento do ministro Lewandowski, tá? Vacinas, dois pontos. Lewandowski autoriza a importação por estados e municípios se Anvisa descumprir prazos. Quando o Rodrigo manifesta vontade, manifestou lá atrás, eu não sou da base, pessoal. Eu não estou aqui apoiando o governo porque eu tenho cargo no governo. Como alguns vereadores que mal entraram já têm cargo no governo.
Vereadores que na legislatura anterior eram oposição e agora já são situação com cargo no governo. Nós apoiamos o posicionamento do Rodrigo, assim como apoiamos o posicionamento do Axel, porque é o posicionamento correto para a população de Niterói. Portanto, o que nós fizemos com esse projeto autorizativo, que tem base na lei orgânica, foi autorizar o prefeito, significa essa Câmara, por unanimidade, deu razão ao prefeito de buscar alternativa para aquisição direta de vacina, onde puder. Eu quero vacina. Quem não quer vacina, quem não acredita na eficácia da vacina, está fazendo discurso ou manifestação lá fora. Agora vamos às contradições para fechar. Eu queria que o vereador ficasse do meu lado esquerdo. É, porque ele vai ficar do lado direito, né? Você não quer que o Nazar fique, eu vou ficar aqui pertinho para o Nazar poder olhar. Vereador, para concluir, por favor, nós já estamos no horário de um pequeno expediente. Não, mas todo mundo está abrindo, porque o Facebook está populando de pessoas que estão assistindo essa rica discussão. Não tenho dúvida. E é para eles, da população, que a gente deve satisfação. Fica aqui perto de mim, Nazar. Eu vou ler devagarzinho para que nós possamos discutir as contradições desta Câmara de Vereadores, submissa e subalterna ao governo municipal, qualquer que seja ele. Vou ler alguns projetos autorizativos. Lei 3.554, de 25 de novembro de 2020, autoriza o Poder Executivo a licenciar a instalação e funcionamento do Polo Gastronômico do Barreto, com base no disposto no inciso 7º do parágrafo único do artigo 110 da Lei 2.624. Autorizativo, autoria do atual vice-prefeito Paulo Bagueira. Paulo Bagueira. Vou passar para o meu relator final, para que ele faça a relatoria da nossa discussão. Paulo Bagueira. Autorizativo. É claro que é de natureza diferente, mas é autorizativo. Vamos lá. Outro. Está difícil, né? É. O Tinoco perguntou se eu conseguia ler. Eu falei, consigo. Mas eu só vou ler pequeno. Olha aqui. Assunto Covid. Publicado. Lei de autoria. João Gustavo. Vereador João Gustavo. Ex-membro da mesa do partido PP. Partido do Bolsonaro, segundo o nosso presidente. Não. Ainda não entrou. Não disse isso. Ele não é tão corajoso quanto o Renatinho, que foi para o PSB. Não disse isso. Vamos lá. Fica o Poder Legislativo, o Poder Executivo, autorizado a construir e ou estruturar na cidade centros de reabilitação para pacientes curados da Covid. Está ouvindo, Renato? São as contradições da gente. Projeto autorizativo aprovado por todos nós no conteúdo, que cria despesa, sancionado, é lei, do vereador João Gustavo, que cria centros de recuperação para pacientes Covid. Porque muita gente sai com o pulmão comprometido e precisa de neurológica, que precisa ter atividades fisioterapêuticas e reabilitação. E o João Gustavo criou um projeto autorizativo que tem despesa. Ou você acha que vai montar na praça? Sancionado. Relator? Relator, autorizativo. Outro. Assunto convênio. Está na prerrogativa lá, prevista na lei. Assunto convênio. É, regime urgente. Dispõe autorização para repasse. Olha só. Olha só. Grana. Não estou discutindo quantidade de grana, estou discutindo qualidade da grana e do convênio. Andrigo, fica aqui perto de mim porque eu me sinto revigorado. Só para ler mais um, olha aqui. Dispõe sobre autorização para repasse por meio de convênio de 45 milhões ao Estado do Rio de Janeiro para instalação de hospital de campanha em São Gonçalo. Não vingou por conta da corrupção. Mas esta Câmara, com condições estabelecidas, autorizou o Rodrigo Neves a alocar no Fundo Estadual da Saúde 45 milhões para fazer um hospital de campanha em São Gonçalo. Não saiu, Beto, do papel,
pelas razões que são publicamente colocadas. Projeto autorizativo. De quem foi a iniciativa? Do prefeito. Mas ele precisava da autorização da Câmara. O projeto é autorizativo. A diferença é que a iniciativa é dele. Eu não poderia, ou até com vício de iniciativa, poderia propor ele emprestar 45 milhões ao Witzel para fazer o hospital de campanha. Vou pedir novamente, vereador, para concluir. Você já está 20 minutos. E o último exemplo da contradição. Projeto autorizativo também de convênio. Eu li o parágrafo perto do Daniel. A Câmara Municipal de Niterói decreta e eu sanciono e promulgo a seguinte lei. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a realizar junto ao Banco Nacional de Desenvolvimento Econômico e Social a contratação de colaboração financeira não reembolsável no valor de R$ 2.835.000. A colaboração financeira se destina à realização de projeto de restauração ecológica de diferentes fitofisionomias ligados à fitofisionomia da Mata Atlântica no município de Niterói, de acordo com o edital do BNDES, restauração ecológica. Isso sem falar, para terminar, presidente Cal, do convênio, se eu não me engano, de 24 milhões, me ajuda aí os companheiros do gabinete, 24 milhões que autoriza a Universidade Federal Fluminense a incentivar projetos de startup. Olha só, pessoal, ô Folha, projeto de startup, 24 milhões, se eu não estou sendo traído pela memória, 24 milhões para a UF desenvolver projetos de estímulo à startup na cidade de Niterói. Startup para quê? Livre criatividade do empreendedor. Então, eu não estou questionando... Vereador, para concluir, por favor. Eu não estou questionando, estou apenas dizendo que esta casa está repleta de exemplos, razão pela qual eu combato o veto no projeto autorizativo e mais. Reivindico ao término dessa discussão, e aí a mesa vai decidir com o plenário, que nós retiremos, isso não está trancando pauta, não temos nenhuma mensagem do Executivo, que nós retiremos isso de pauta e discutamos melhor. Discutamos, inclusive, com o secretário de Saúde. Ok. Discutamos isso, inclusive, com o secretário de Saúde, porque algo que eu estou percebendo é que uma questão de acessibilidade não há de ter sido discutida na questão da removível, talvez não tenha sido discutida com a nova Secretaria de Acessibilidade. Obrigado, vereador. Essa questão de saúde talvez não tenha sido discutida com o secretário de saúde. Aí a gente poderia ter vereador tempo Daniel, Vossa Excelência, de verificar. Você vai fazer com a palavra, vereador Daniel Marques. Você vai fazer, vereador Paulo? Vereador Daniel, Vossa Excelência tem a palavra. Não, só estou perguntando por uma questão de ordem, que ele disse que ia fazer um requerimento verbal. Então, tá bom. Para discutir, na verdade, eu queria fazer uma reflexão aqui, né? Eu confesso, vereador Renato, que quando eu levanto para vir falar, eu venho convicto. E hoje eu confesso que eu venho para refletir. Porque a matéria é importante, todas as falas convergem para derrubar o veto. No final, vem o vício da iniciativa, vem o vício de origem, vem o vício de forma. Terceira vez, vereadora Bene, que a gente mostra exemplos de projetos de lei autorizativos, aprovados, leis sancionadas, que criam despesa, aprovados, em vigor. Então, acho que a preliminar é a gente ter da CCJ uma definição do que é autorizativo, pode autorizativo, a LERJ fez isso. Aqui pode projeto autorizativo. Cada um faz a política que quer fazer. Cabe ao governo, como bem colocou o vereador Paulo Eduardo, colocar em prática ou não. Isso é oportunidade de conveniência. Agora, moralidade, razoabilidade, também são princípios da administração pública. Mas a minha reflexão, presidente, vem no seguinte sentido. A gente defende o SUS verdadeiramente
Porque o caráter que eu entendo nesse projeto de lei é que ele é uma exceção. Se o governo federal não cumprir sua obrigatória, e o vereador Beto Saad colocou muito bem, se o governo federal não cumpre a sua responsabilidade, se a Agência de Vigilância Sanitária perde o prazo, pode ou não pode, vereador Beto, que é do mundo jurídico, um município ou um ente estadual comprar vacina? E tem uma decisão do STF, não está julgada ainda em plenário, né? Parece que foi, eu não tenho certeza, mas parece que foi uma decisão monocrática, que pode. Ainda falta decidir, um colegiado. Mas se a gente faz um discurso para o niteroense, você quer que compre a vacina. E se Valença, Vassoura, Varriçai, Porciúncula não vai ter nunca acesso à vacina, o problema é deles. Niterói tem dinheiro, fez seu dever de casa. É o caso do Hospital Oceânico, que está em Niterói e que só atendeu de forma criminosa pacientes de Niterói. Não existe isso. Isso foi colocado no processo administrativo da contratação da OS, porra. Eu tenho processo, eu levei o Tribunal de Contas do Estado, eu estou questionando no Ministério Público. Se o SUS, e a gente defende o SUS plenamente, é razoável que o hospital atenda só cidadão de Niterói, Emanuel? Você entende a reflexão? E eu não tenho convicção, vereador Beto, se isso é bom ou ruim. Eu não tenho convicção do precedente que isso pode criar. Porque se um Estado muito robusto compra todas as vacinas que chegam no Brasil, e os outros 26 Estados da Federação? Imagine em âmbito global, vereador Emanuel, se um país compra tudo. Essa discussão da regulação na OMS tem muito pano para manga. E aí, vereadores, tem muita interpretação jurídica. O direito é isso. O direito é você interpretar para o seu objetivo. É o grande debate da hermenêutica. O que que a gente quer? E se todos os discursos caminham para que a gente aprove algo que continua sendo opção do governo municipal, porque ele não é impositivo, e isso tem decisão, tem até súmula. Projeto autorizativo não obriga a prefeitura, o governo do Estado, o governo federal a cumpri-lo. Eu tendo a votar pela derrubada do veto. Se ele vai comprar ou não, se o projeto é político, e é também político, é um... Quem vai colher os louros de que Niterói pode ou não pode comprar? Verdadeiramente é político, e aí sim, é um debate de quem vai colher frutos e capital político com isso. Então, presidente, mais uma vez, eu vou pedir a Vossa Excelência que a gente possa ter uma conversa com a CCJ sobre projetos autorizativos, uma boa reunião para que a gente possa debater, inclusive para os que chegam agora, sobre vício de iniciativa, para que a gente possa melhorar a qualidade do nosso trabalho e que a gente possa também não perder tempo. Porque senão, vereador Beto, a gente fica aqui fazendo projeto de lei e aí um autorizativo pode, outro autorizativo não pode. Ah, o Daniel não está indo bem, está batendo muito, não pode. Ah, o Cariello está indo bem lá com o governo, pode. A gente aprovou aqui emendas e leis que garantiram benefícios de pecúnia, de grana. Ou seja, tem vício de iniciativa e tem custo para a municipalidade. E é só isso que eu tento, pela terceira vez, fazer com que a gente possa consensuar. Vou votar, presidente, pela derrubada do veto, no entendimento que esse projeto de lei ele é autorizativo e o custo disso vai ser mensurado ou não pelo governo. O governo vai decidir se vai ou não comprar. E concordo com o vereador Beto, acho muito difícil que chegue nesse ponto. A política nacional de imunização... ela é muito clara, é a responsabilidade do governo federal. Agora, na omissão, ter essa brecha é ruim? Eu penso que não. E se na omissão ter a brecha de comprar é interessante, por que não dar razão e votar pelo projeto de lei do PSOL? Okay. Obrigado. Bom, vou convidar o vereador Emanuel Rocha. Presidente, rapidamente. Ah, rapidamente. Me perdoe, vereador. Desculpe. Rapidamente, só para encaminhar a voto, mas fazer uma fala rápida aqui. Acredito que o projeto do nobre vereador Paulo Eduardo
É um projeto positivo para a cidade. Encaminhei ao vereador aqui, né, que a gente mantenha o veto. E nós vamos entrar aqui com outro projeto, né, porque existe aqui um problema na questão do parágrafo único do artigo 1º. E a gente vai colocar, o vereador Paulo Eduardo Gomes vai entrar como coautor no novo projeto que essa casa vai estar colocando aqui na pauta. Então, peço a todos os vereadores para que, nesse momento, a gente mantenha o veto do prefeito. Ou seja, o voto é sim pela manutenção do veto. O vereador Emanuel Rocha para fazer a chamada, Beto Saad como primeiro escrutinador, e o vereador Nazarro aqui como segundo escrutinador, por gentileza. Vai lá. Vereador Emanuel Rocha, fazer a chamada. Atrativo. Pessoal, em nome da bancada do pessoal. Só um minutinho. Bancada do pessoal, votadão. Não, mas pelas razões expostas, independente da solução política proposta pelo vereador Andrigo, que a rigor, sempre que a gente discutir antes de ter o veto, perguntar ao secretário de saúde, perguntar ao secretário de acessibilidade, etc., etc., eu não posso, por coerência, deixar de dar aval, e essa foi a intenção do projeto, ao prefeito Rodrigo e ao prefeito Axel, que querem comprar vacina e que nós estamos dando aval legislativo autorizando a comprar vacina. Ok, vereador. Nosso posicionamento é contra o parecer. O voto pessoal é não. Vereador Atratino. Atratino, sim. Beni. Vereadora Beni. Beni. Não. Vereadora Beni, não. Dado. Vereador Dado, sim. Casota. Daniel Marques. Não. Vereador Daniel, não. Douglas Gomes. Sim. Vereador Douglas, sim. Emanuel Rocha, sim. Emanuel, sim. Fabiano Gonçalves. Sim. Fabiano Gonçalves, sim. Andrigo. Vereador Andrigo, sim. Folha. Folha, sim. Jonathan Costa. Vereador Jonathan, sim. Beto Saad. Sim. Nazar. Beto Saad, sim. Nazarro, sim. Cal. Presente. Paulo Eduardo Gomes. Não. Vereador Paulo Eduardo, não. Paulo Velasco. Sim. Paulo Renato Velasco, Cariello. Sim. Renato, sim. Binho Guimarães. Sim. Binho Guimarães, sim. Professor Túlio. Professor Túlio. Não aparecer, presidente. Professor Túlio, não. Verônica Lima. Sim. Vereadora Verônica, sim. Valquíria Niterói. Senhor presidente, 19 vereadores responderam a chamada, 18 fizeram uso do voto. Senhor presidente. Mantido o veto. Vereador Beto Saad. Presidente, deixa eu só fazer uma última consideração. Só um minutinho só. 14 votos sim, 4 votos não. Segundo escrutinador. Justificativa de voto. Não, Vossa Excelência tem que confirmar os números ali. Hã? É falta da experiência de Vossa Excelência. Só confirmar se foi procedente que o vereador Beto Saad me falou. 14 sim, 4 não. Daniel Marques, não. Não, 13. Desculpa. 14 votos a favor. Então, mantido e quatro o veto. Contra. Mantido o veto ao projeto. O vereador Nazar pediu para a justificativa de voto, darei. Quero ressaltar que nós temos oradores inscritos. E nós estamos aí às 7 horas e 20 minutos, faltando 40 minutos para o término da sessão. Eu vou ser rápido, né? Pela ordem, presidente, antes do vereador Nazar, o projeto de lei de nossa autoria. Eu vou deixar ele fazer a justificativa de voto. Farei. Bom, vamos lá, vou ser rápido. A razão da minha justificativa, além da questão do vício da inconstitucionalidade em relação à fomentação das atividades do Instituto Vital Brasil para a produção de vacina, existem dois pontos a serem pontuados e pactuados que a gente nunca pode esquecer. A Constituição Federal, em seu artigo 196, Lei Orgânica da Saúde. A saúde é um direito de todos e dever do Estado. A gente está falando de governo federal, tá? Garantido mediante políticas sociais e econômicas que visem a redução do risco de doença
Redução do risco de doença se chama vacina, para quem não entende português, que visem não só reduzir a possibilidade de doença e outros agravos e ao acesso universal e igualitário às ações e serviços para sua promoção, proteção e recuperação. Ou seja, a vacinação, ela é uma atribuição, ela é uma obrigação do governo federal. Todavia, diante da inércia do governo federal, o governo municipal teve que tomar uma iniciativa, uma atitude, para que pudesse salvaguardar a saúde da sua população. A gente está aqui vendo muito todo mundo falar em morte, Covid, mortalidade, hospital. Para quem não sabe, eu atravessei duas ondas de Covid com uma mortalidade absurda. Eu atravessei duas ondas de Covid, eu sou linha de frente, eu me exponho ao Covid todo dia e eu não estou imunizado. Eu hoje operei um doente com Covid e eu não estou imunizado. Eu peguei Covid em maio, atuando como intensivista, sem estar imunizado. Hoje eu não tenho anticorpo, estou totalmente exposto e não estou imunizado. A culpa é de quem? A culpa, basicamente, é do SUS, governo federal, que não priorizou em tempo hábil a aquisição de vacinação para sua população, como diversos países da Europa e Israel, que deu um show para todo mundo, né? Então, além da questão da imunização municipal, existe a questão da produção. Falando de produção, existe uma coisa chamada estudo randomizado. Estudo randomizado é quando você pega dois grupos, um vacinado e um não vacinado, aplica a vacina num grupo e no outro não aplica. Solta esses grupos, esses dois grupos, na sociedade e vê qual o efeito que cada um desenvolve, quem desenvolve mais doença do que quem. Estudo randomizado para produção de vacina, gente, leva um ano, pelo menos. Então, se a gente produzir vacina, quando Niterói estiver em fase final de conclusão de uma vacina para uma determinada cepa, a Europa já vai ter lançado outra cepa, porque o vírus tem uma coisa chamada mutação, é a capacidade do DNA se transformar em outro DNA, virar outro vírus. Quando a gente tiver acabado de desenvolver a vacina para um tipo de, para uma determinada cepa, a Europa e a China já se encarregaram de infestar o mundo todo com outro tipo de cepa. E aí essa vacina já vai ser praticamente inócua para a nossa sociedade. Por isso, eu mantenho o veto do prefeito. Obrigado. Queria rapidamente, antes da palavra ao primeiro orador, fazer a leitura do substitutivo 01-2021 ao projeto de lei número 38. Autor, vereador Fabiano Gonçalves. Presidente, perdão, mas eu quero formalmente de público reclamar do secretário de saúde, porque o doutor Nazar está na linha de frente e já deveria ter, enquanto profissional de saúde, ter sido vacinado. Deixa eu terminar meus trabalhos aqui. Obrigado, vereador. Como coautor, vereador Andrigo de Carvalho. Emenda. Matéria para leitura, colocaremos votação amanhã. Permite a prorrogação dos alvarás de autorização provisória em até 4 períodos de 180 e prorroga a validade dos alvarás de autorização provisória vencidos durante o estado de emergência em saúde pública. Acrescento o inciso 2, parágrafo 2º e parágrafo 3º do artigo 373 da Lei Municipal 2.624/2008. Queria que... Nós temos aqui 5 vereadores inscritos no pequeno expediente. Nós temos 35 minutos. Vossa Excelência. Nós temos 35 minutos. Vou pedir a cada vereador 5 minutos. Não dá. Com a palavra o primeiro orador, nobre vereador Fabiano Gonçalves. Renatinho, ex-pessoal. Presidente. Pois não, vereador. Meu tempo ainda não está contando, não, presidente. Presidente, nobres vereadores dessa casa, vereadoras, quem nos assiste em suas residências e trabalhos pela internet, queria dizer que
O projeto de lei 38, ele vem em parceria com o vereador Andrigo. Quero aqui agradecer muito também a minha equipe e a equipe do vereador Andrigo, que se debruçaram para construir uma saída para um problema que temos hoje, iminente, que é a questão do alvará na cidade de Niterói. E na sexta-feira próxima, dia 12, às 15h30, estarei com o presidente estadual do CRC, porque, fruto de uma conversa que tivemos em Niterói, estamos avançando, porque eu acredito que Niterói poderá ter o alvará automatizado. Vereador José Adriano Folha, que é contador, eu acredito que Niterói vai poder entrar nessa nova perspectiva, e isso vai ser muito bom para nós. Eu queria trazer a Vossas Excelências uma explicação sobre um problema que eu tenho batido já há algum tempo, desde que aqui cheguei nessa casa, que é a questão da água de Niterói. É lógico, vereador Paulo Eduardo Gomes, que não é nenhum ineditismo da minha parte, nem quero essa prerrogativa, mas eu estou me debruçando, vereador Carlos Eduardo, para entender essa empresa, essa concessão, professor Túlio. Eu volto a reiterar a minha fala, não sou inimigo da Águas de Niterói, eu sou um consumidor e passei a ser um estudioso dessa questão, porque isso está diretamente ligado ao setor produtivo da cidade. Ontem, visitando o presidente do Sindagaleste, o doutor Vinícius Queiroz, conversava com ele, está aqui o doutor Nazar, que pode nos auxiliar nisso, sobre a elevação do valor da conta de água nos hospitais. E ele falava, para mim, que nesse período de pandemia, de fevereiro até hoje, ou seja, 12 meses, o valor da água passou a representar uma significativa rúbrica de custo dos hospitais. E nós sabemos que os hospitais, meu caro presidente, os hospitais não podem funcionar sem água. Então, eu queria colocar essa questão da necessidade de nós estruturarmos uma tabela de tarifa que seja coerente com a sociedade de Niterói. Novamente digo, não é plausível, não é lógico que 30 metros cúbicos de água na mesma companhia, dentro da mesma cidade, para as residências custarem R$ 397,00, para o comércio custar R$ 1.006,00, para a indústria custar R$ 1.067,00 e para o poder público R$ 726,00. Meu querido amigo Dado, vereador Carlos Eduardo. E aí, presidente, eu fiquei feliz por ter tido a resposta da Águas de Niterói ao ofício que encaminhei à empresa. Eles me responderam na pessoa do superintendente, senhor Felipe Turon. Me responderam através do ofício 46 de 2021, dia 4 de fevereiro. Eu levei para casa, li, reli, li novamente, li com a minha equipe técnica, mas faltou um detalhe crucial na resposta do senhor Felipe Turon, a qual ele, em todos os momentos, ele faz menção ao edital de licitação, ao contrato de concessão. Se eu não tenho acesso a isso, como eu vou comprovar que as respostas que ele me deu são verídicas? Não adianta embasar com terminologia jurídica, com falas, com dados. Vereador Túlio, eu só posso comprovar se está certo ou está errado o que ele está falando aqui, se eu tiver o contrato.
Se eu tiver o edital, que eu vou entender o edital, vou entender a licitação, vou entender o contrato, vou entender os aditivos, e aí sim vou poder fazer um juízo de valor correto no que tange o equilíbrio econômico-financeiro que eles tanto falam no contrato. A questão da tarifa mínima, que eles também colocam, a tarifa social, tudo isso vai ser possível de ser entendido, interpretado à luz do contrato. Eu não posso supor, eu tenho que estudar. E hoje, então, o nosso mandato, nós protocolamos, junto à Águas de Niterói, e eu estou tornando isso público e reitero, não sou inimigo da Águas de Niterói, mas eu sou amigo da população do meu povo, a população de Niterói, sou amigo de vocês, como os outros vereadores também são. Não é nenhuma vantagem minha. Nós estamos aqui porque somos amigos de vocês. Então, no nosso ofício de número 11 de 2021, reitero a solicitação de documentos e esclarecimentos. Com os cumprimentos de estilo, confirmamos o recebimento de resposta ao ofício 11 de 2021, que já está sendo analisado pelo nosso corpo jurídico do gabinete. Todavia, reiteramos a Vossa Excelência, o pedido de envio de cópia do edital de licitação mencionado na resposta do ofício. 2, o contrato de concessão firmado com o município de Niterói. 3, os seus aditivos atualizados, que não foram nos enviados. A lei de transparência nos dá esse direito. Nós somos também fiscalizadores dessa cidade. Fomos eleitos para isso, tanto para fiscalizar o Executivo, como fiscalizar a nós mesmos e as concessões. Não abrirei mão disso, presidente. Fui vocacionado através do voto para isso e farei. E algumas pessoas têm me dito, você não tem medo? De jeito nenhum. Quem me guarda é Deus, quem paga minhas contas sou eu, através do meu trabalho. Não tenho medo de nada. E não vou me calar. E estou já fazendo uma solicitação, vou fazer à mesa diretora, que faça uma solicitação junto ao Poder Público Estadual para que nos forneça o edital de licitação da Companhia de Água e Esgoto do Estado do Rio de Janeiro. Gostaria de deixar consignada essa minha solicitação, presidente. Está consignado em ato, pedido de Vossa Excelência. Isso faz toda a diferença para nós, moradores de Niterói. Nós não podemos fechar os olhos para a licitação estadual da Companhia Estadual de Esgoto do Estado do Rio de Janeiro. A privatização da SEDAI tem impacto direto em nossas vidas. Vamos estudar isso. Vamos nos deter em cima desse edital. Concluo, presidente, dizendo ao povo de Niterói, vocês acertarem nos eleger, porque estamos aqui para defender vocês. Não vamos fugir à luta. Agora, presidente, como um homem público dessa casa, o que eu entendo é que nós temos que dar o exemplo. E o exemplo passa pelas solicitações feitas e as respostas serem encaminhadas. Por isso, eu peço a Vossa Excelência, se por acaso o meu ofício não for atendido a contento, eu estarei fazendo um requerimento de informação à mesa diretora. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Dado. Nós recebemos, pena que, vereador Dado, é um informe rápido. Não, por gentileza, eu não sei se o vereador Binho, presidente da Comissão de Educação, está na casa, mas nós recebemos um comunicado assinado pelo Sindicato das Escolas Particulares. Você recebeu, Túlio? É uma pena que o vereador Binho, presidente da Comissão de Educação, não esteja aqui. Vereador Dado, vereador Folha, quem eu já mostrei. O comunicado é o seguinte. Assunto, fiscalização. Comissão Permanente de Educação, Ciência, Tecnologia e Formação Profissional. A nossa Comissão de Educação. Prezados gestores, dirigido à comunidade escolar e escola particular, Dado. Tivemos notícia de que algumas escolas receberam uma ligação
comunicando que a Comissão de Educação da Câmara de Vereadores de Niterói irá nas instituições escolares para fiscalizar como está sendo feito o retorno às aulas presenciais. O SINEP, RJ, entende que este tipo de atuação não é competência dos vereadores. No entanto, orienta que receba um dos componentes da comissão, está dizendo a quantidade de pessoas que recebe da Câmara. Nem Toninho Malvadeza na ditadura ousou dizer isso para o movimento sindical de telecomunicações. Vereador Paulo Eduardo. Pode ir. Isso é uma agressão à Câmara. O presidente tem noção do que significa? Sim, sim. Tem, né? O SINEP entende que este tipo de atuação não é competência dos vereadores. No entanto, orienta que receba um dos componentes da comissão para evitar possíveis constrangimentos na escola. Reforçamos a importância da permanente atenção e adesão às leis e protocolos públicos e próprios, inclusive durante a visita. Exemplo, se houver restrição de entrada e circulação de adultos, os vereadores são adultos, percebe, Dado? Dentro da instituição escolar, que se receba uma única pessoa. Aos associados que receberem tal ligação, pedimos que entre em contato com o SINEP e RJ por orientação. Fechando, Dado, presidente, eu solicito que nós, amanhã, antes da sessão, discutamos o que, que significa esse comunicado. E quero avisar, primeiro informar, que eu e Túlio, esperamos fazer isso com demais membros da comissão, eu e Túlio já visitamos o objetivo de Cambuinhas, tivemos uma conversa preliminar com a direção da escola, que é o mantenedor, é um ex-jogador do seu time, Roberto Brum. Tivemos uma reunião, vamos avançar e vamos discutir esse assunto amanhã, se for o caso, receber. E quero avisar antecipadamente que o presidente da Comissão de Saúde tem tanto ou mais responsabilidade de fiscalizar o cumprimento dos protocolos. E se for impedido de entrar em qualquer escola, eu vou chamar a polícia. Ok, vereador. Para o exercício pleno do mandato de vereador. Com a palavra, o vereador Dado. Vou pedir a Vossa Excelência, com todo carinho, que hoje o debate foi muito relevante e importante, que nós temos aí 20 para as 8, temos mais um, dois, três, quatro vereadores inscritos. Boa noite, presidente. Boa noite à mesa, vereadores e vereadoras. Eu vim aqui hoje fazer uma homenagem à Companhia de Limpeza de Niterói. Eu sugeri para a indicação legislativa a vacinação na primeira fase para os funcionários da CLIM, por tudo que eles fazem nessa cidade, tanto na área festiva como na tragédia. A CLIM participa de todos os momentos no município de Niterói com um serviço de excelência. Eu quero aqui parabenizar todos os funcionários da CLIM, principalmente os garis, que pegam no pesado. Quero parabenizar aqui o presidente Luiz Froes e todos os seus diretores, superintendente, e, mais uma vez, agradecer esse serviço que a CLIM é de tão importância no nosso município. É por isso que a empresa é a primeira no Estado e a segunda no Brasil, há vários anos. Muito obrigado, presidente. Muito obrigado. Com a palavra, o vereador Beto Saad. Vou pedir também as considerações do vereador Beto Saad. No andar do horário, que sejamos... Aqui, vereador, por favor. Vossa Excelência hoje está emocionado, muito tranquilo. Não, mas Vossa Excelência vai ser Botafogo na segunda e Fluminense na primeira, não tem problema nenhum. A palavra, vereador Beto Saad. Obrigado, presidente. Boa noite a todos os pares, a quem está nos assistindo pela rede social e pela TV Câmara. Queria iniciar minha fala, primeiro, com o fato que aconteceu hoje aqui. E eu acho muito importante frisar com todos os pares aqui que o princípio básico de qualquer relação neste plenário tem que ser de respeito ao seu par. Porque se a gente começar aqui a degladiar um com o outro, primeiro, é um péssimo exemplo para quem está nos assistindo. Segundo, eu fui educado para respeitar o próximo, acima de tudo, respeitar as diferenças. Então, quando o vereador aqui se coloca para querer dizer que pode ou que não pode, que pensa assim, só deu um direito dele. Agora, quando ele afronta o direito do próximo,
ele está incorrendo em dois erros. Primeiro, a falta de decoro. E segundo, a falta de respeito. Eu vou aceitar qualquer debate de ideias, mas não vou aceitar que as pessoas queiram aqui subestimar a capacidade de qualquer pessoa que seja. Do mais inteligente ao mais humilde, do mais poderoso ao mais simples. Então, eu acho que é importante, porque eu estou percebendo que tem vários vereadores novos aqui, e os mais antigos devem exatamente respeitar todos aqueles que estão aqui. Porque todos aqui estão na missão de levar ao seu eleitor e à cidade de Niterói a sua pauta, e aqui não tem quem não erre, aqui não tem quem seja 100% correto. E eu observei, na sessão de ontem, que um projeto que não estava na pauta apareceu aqui subitamente. Eu não fui convidado para a reunião de hoje, e eu acredito que seria cauteloso da mesa diretora, não custa nada encaminhar um comunicado pelo WhatsApp, já que todos os vereadores têm um WhatsApp em conjunto, ó, está tendo reunião de líderes para que se possa discutir um assunto ou outro. Então, isso é fundamental para que a casa possa respeitar cada vereador aqui, porque a maioria tem uma assessoria completa. Eu não tenho assessoria nenhuma, porque ainda não tive esse direito. Eu, na verdade, sou chantageado hoje com a ameaça de perder o mandato. Mas não tenho medo disso. Como disse o nobre vereador Fabiano Gonçalves, quem me deu oportunidade aqui foi Deus, através do voto daqueles que acreditaram que o Beto poderia representar um segmento que tem sido desprezado no Brasil e no mundo, que são os idosos. E eu não vou abrir mão disso. Eu não estou aqui pensando se na próxima eleição eu vou ser eleito ou não vou ser eleito, porque por três vezes eu fiquei suplente, mas tenho a grata surpresa e satisfação de falar para você, meu eleitor, que eu tenho a minha mão limpa, que eu não precisei usar meios para chegar ao poder e não tenho dívidas a pagar. Então, da mesma forma que eu entrei, a hora que Deus selar que eu tenho que sair, eu vou sair. Isso não me abate. E isso não vai me fazer menos homem ou mais homem do que qualquer pessoa daqui. Mas, enfim, eu fico feliz por algumas questões, e a gente tem que ressaltar, porque todos sabem que a pauta do idoso é uma pauta que eu me apaixonei. E na Secretaria do Idoso nós construímos vários projetos que hoje estão adormecidos e que eu tenho certeza de uma coisa. Eu vou continuar fazendo o papel que me foi conferido para aqueles que acreditaram que a gente poderia fazer de Niterói a melhor cidade para o idoso viver e ser feliz. E algumas indicações legislativas minhas prioritariamente são para os idosos. Primeiro foi atendimento dos acamados, que a prefeitura entendeu que era necessária e justa para aqueles idosos que não conseguem hoje sair das suas casas e necessitam da vacina. Ah, mas eles não estão oferecendo risco, porque os seus familiares estão nas ruas e em qualquer contato gera exatamente isso. Segundo aspecto foi com relação ao que o prefeito decidiu hoje do atendimento drive-thru, porque quem pôde observar o início da vacinação foi algo assombroso. Vários idosos com dificuldade de locomoção tiveram que se dirigir aos postos de saúde e muitos não tinham nem condições de andar direito, com muletas, com cadeira de roda, com andadores, num sol quente, os familiares ali preocupados, porque grande parte está em prisão domiciliar há 11 meses. E aí, gente, com toda a franqueza, se a gente observa hoje vários filhos desprezando seus pais e netos desprezando seus avós, é um direito de cada um. Agora, cada um vai pagar o preço que é na hora do julgamento final. Para aqueles que acreditam, para quem não acredita, não sou eu que vou dizer aqui qual é a verdade dos fatos, mas eu prefiro seguir um preceito de respeito às diferenças, mas, acima de tudo, de lutar por aquilo que eu entendo que chama-se dignidade da pessoa humana e passa por você, idoso. Porque hoje, 100 mil idosos em Niterói pode não significar muita coisa para o político como um todo, porque eles não votam, mas, acima de todos, foram eles que construíram toda a história da família de cada um aqui, da história da nossa cidade, do nosso estado e do nosso país.
E é isso que eu acredito. Quando a gente olha para os nossos filhos e a gente observa que as famílias estão se desfazendo, porque nós, principalmente que temos a responsabilidade de lutar hoje por aquilo que nós acreditamos e desempenhando um papel de legislador, o que que acontece? Talvez a gente não tenha tempo suficiente para abraçar os nossos filhos e as nossas esposas e, acima de tudo, aquilo que a gente, no passado, sempre deu valor, aos domingos reunir as famílias. E é isso que eu começo a pensar. E aí eu pergunto, vereador Túlio, amor tem sexo? Não tem. Porque quem ama, ama incondicionalmente. Você não vai amar a pessoa pelo que ela é? Ou porque ela simplesmente tem uma opção diferente da sua? Porque quando você ama, você vai em busca daquilo que você acredita, transformar vidas. E essa é a realidade hoje que eu escolhi. Alguns optaram em ser empresários, em estarem ganhando dinheiro. Eu prefiro ganhar vidas. E é isso que eu luto. Talvez possa não ser tão importante dentro de um contexto geral de uma cidade. Mas nós precisamos exercitar, porque amor é algo que rega, que aduba e que todo dia precisa ser cuidado. E hoje nós ficamos até desconcertados, porque se alguém falar que te ama, talvez você nem saiba direito o que significa o amor na sua essência. E o que é o amor? Na verdade, o mandamento sagrado, amai ao próximo como a ti mesmo, e aí você está cumprindo o preceito para aqueles que acreditam. E essa é uma realidade que a gente precisa pensar. E isso tem trazido muito desgosto, muita tristeza e, acima de tudo, só o tempo vai dizer o que que significa uma família destruída. Então, eu não estou discutindo da relação homoafetiva, eu não estou discutindo sobre isso, porque isso é uma opção interpessoal, personalíssima de cada um, e não cabe a mim aqui discutir. Agora, vou defender, sim, que o amor prevaleça sempre, seja nesse plenário, seja nas ruas, quando a gente depara com um problema e precisa assumir a responsabilidade como legislador. Ontem eu fui a Cambuinhas, porque os moradores fizeram a reunião e 5 vereadores aqui foram convidados. Eu fui cumprindo o meu papel, porque eu sou um servidor do povo, e assim eu vou proceder. E aonde me chamarem, eu vou. Agora, a gente precisa entender de uma coisa. Essa cidade, ela só vai crescer quando as pessoas se unirem em prol do bem comum. Então, quando há um projeto aqui, se ele for de interesse da maioria da população, que seja efetivamente aquilo que a gente acredita, eu vou lutar por isso. Se não for, eu não vou lutar por isso. E hoje o que eu preciso é que a maioria entenda uma coisa: vidas sim importam. Essa é a grande questão. Porque quando eu vejo a questão de cotas, não teria necessidade de cotas se hoje o Brasil adquirisse os mesmos preceitos que outros países adquirem. Quem pode pagar, paga. Para quem não pode pagar, estudar de graça. Vereador... E as universidades públicas, eu já vou encerrar, presidente. Obrigado. Eu sempre sou retalhado no meu tempo. Não, não estou retalhando, Vossa Excelência. Eu vou respeitar pelo tempo que eu procuro seguir a lei, até para dar exemplo. Não, o senhor está com a razão. Vossa Excelência se negou a dar os 10 minutos meus para ele? É. Então eu vou encerrar, eu tenho mais coisas para falar aqui, mas eu vou respeitar o prazo regimental para que a gente seja exemplo. Eu gostaria, presidente, eu gostaria de fazer uma pergunta, porque isso me incomoda. Eu sou vereador, assim, dos que estão aqui, igual quantidade de tempo que o vereador Cal, talvez uma data menos, né, Cal? Eu gostaria de saber o que que está por trás da sua frase que Vossa Excelência não tem direito de designar os seus 10 assessores. Porque até hoje eu não nomeei ninguém nessa casa. Sim, mas é porque provavelmente Vossa Excelência não indicou o presidente Cal, como todos os vereadores fazem, os seus 10 assessores. É importante que isso seja claro, porque senão pode parecer que tem alguma razão excepcional que impede, apesar do discurso que nós todos somos iguais, que impede Vossa Excelência de ser tratado, dure o tempo que durar o exercício do seu mandato aqui, como todos nós. Vossa Excelência é igual a Dado, é igual a mim, ao Jonathan, é igual ao Fabiano. Nós queremos saber e queremos, inclusive, se não puder ser agora, queremos discutir coletivamente de que maneira nós temos alguém sendo tratado aqui de maneira discriminatória, que aparentemente pode ser o seu caso.
Eu, vereador Paulo Eduardo, estou muito tranquilo e tenho a certeza de uma coisa. Se eu tiver que sair dessa casa porque eu não aceitei fazer o jogo político, eu saio de cabeça erguida porque eu não vou me vender aos manjares do rei. Então, eu tenho a convicção plena que os meus votos foram legítimos e foram orgânicos, como os seus. Então, eu tenho a seguinte convicção. Estou aqui porque fui o segundo colocado no meu partido e o vereador principal assumiu uma secretaria. Se, porventura, ele entender que ele tem que voltar, ele tem direito a voltar. Enquanto ele não voltar, eu estou aqui assumindo a minha função do eleitor que me escolheu para estar aqui e hoje eu represento a cidade. Então, essa é a questão que eu estou muito tranquilo. Se ele tiver que voltar, que ele volte. Eu só não vou ficar refém de ameaças porque eu não tenho problema nenhum de vaidade de ter que sair. Para sair de mãos limpas e cabeça erguida, com certeza será o maior prazer meu. E, por sinal, é o eleitor que merece essa satisfação. Obrigado, vereador Beto Sade. Com a palavra, professor Túlio. Queria pedir ao professor Túlio, com todo o carinho que eu tenho por Vossa Excelência, no andar do horário, Vossa Excelência tem os minutos necessários à sua palavra. Saudações tricolores, presidente. Agora, como é que eu faço para Jesus? Foi. Boa noite, companheiros vereadores. Boa noite, presidente. É um prazer estar aqui com vocês nessa noite de hoje. Bem, o assunto que eu queria trazer hoje para todos... Muito obrigado, minha querida. O assunto que eu quero trazer hoje, presidente, é um assunto importantíssimo e eu gostaria de dialogar com o meu companheiro de bancada, Paulo Eduardo Gomes. Primeiro, nós precisamos explicar para as pessoas, e aí eu gostaria de dialogar com você, que está me assistindo agora, nesse momento, que está em casa, no Facebook, por que que nós precisamos, vereador Paulo Eduardo, fazer visitas às escolas? Porque existem protocolos sanitários que precisam ser cumpridos. Para aqueles que não têm a vivência de sala de aula, eu gostaria de explicar alguns desses protocolos. E são muito simples, vereador Fabiano, é muito simples de entender. Você tem uma turma que tem 30 alunos matriculados. Se os 30 alunos matriculados querem ir para a escola ao mesmo tempo, essa sala vai estar com 30 alunos, portanto, é impossível fazer o distanciamento social se a sala tiver com o número total de alunos. Por isso, nós fazemos um rodízio. O que é o rodízio? 15 alunos assistem em uma semana, os outros assistem de casa. Depois, isso se inverte na próxima semana, para que seja garantido o distanciamento social. Outro ponto importante, se você tem no recreio de um colégio, 8 turmas no total do colégio, e no recreio as 8 turmas ficam juntas no pátio, não dá para fazer o distanciamento. Então, para fazer o distanciamento de forma correta, é preciso dividir os horários dos recreios. E outro ponto importante que tem que ser colocado, professor com comorbidade, presidente, não pode voltar. Professor com comorbidade não pode voltar. E é por isso, presidente, que eu fui com meu companheiro de bancada, Paulo Eduardo, para observar se esses protocolos sanitários estão sendo cumpridos nas escolas privadas, porque elas voltaram primeiro. Nós vamos fazer isso quando a rede pública voltar, mas, por enquanto, só a rede privada que voltou. Por isso, nós estamos fazendo essa fiscalização. E aí, quando o vereador Paulo Eduardo lê o comunicado do Sinep, dizendo quantos, vereador, a gente vai ter que bater par ou ímpar agora na porta da escola para saber quem entra e quem não entra, ver se pode isso. Eu gostaria de mandar um recado, vereador, para o Sinep. Se tiver alguém do Sinep me assistindo ao vivo, neste momento, eu gostaria de mandar um recado para vocês. Nós vamos visitar as escolas, sim, porque nós vamos garantir que os protocolos sanitários sejam cumpridos na cidade de Niterói, porque nós temos compromisso com a ciência, nós temos compromisso com os profissionais da educação, nós temos compromisso com a saúde dos alunos da cidade. É para isso que nós estamos aqui, para fiscalizar e garantir que todos os protocolos estejam sendo feitos da maneira correta. Primeiro recado,
E o segundo recado é para os profissionais da escola, que eu sei que estão desesperados. Professor Túlio, uma parte, como membro da Comissão de Educação... Fica à vontade, meu querido vereador Fabiano. Eu acho que é muito pertinente a sua fala, até porque nós não nos negamos em convidar o Sinep para fazer parte da nossa audiência pública. E que falamos que iríamos fazer isso. Então, não há surpresa da nossa parte. Inclusive, como membro da comissão, me coloco à disposição, como eu me coloquei com a vereadora Valquíria, o BIM, o vereador Robson, para que estejamos fazendo parte dessa comissão, junto com a Comissão de Saúde, porque eu acho que não há nenhum tipo de privilégio. O que nós estamos fazendo é o bem para os nossos filhos. E ontem, meu filho voltou à aula ontem, o Caleb, e eu perguntei hoje, quando eu estava levando ele para o Abel, eu perguntei, meu filho, como é que foi o recreio? Ele falou, papai, foi dentro de sala, não pude falar com ninguém, comi minha merenda quietinho. Fiquei feliz, gostei do que eu ouvi. Para ele foi doloroso, mas para nós pais é mais tranquilizante. Estou à disposição, junto com a comissão, porque esse é o nosso papel. Obrigado, professor. Perfeito, vereador Fabiano. E para concluir, eu quero dar dois recados. Um para o Sinep, para dizer que eu vou fazer visitas às escolas privadas, sim. E o segundo recado é para os profissionais da educação. Nós estamos com vocês. Professor de Niterói, você não está sozinho. Nós vamos garantir a segurança sanitária de vocês. Não vai ter nenhum professor nessa cidade com comorbidade que seja obrigado a entrar em sala de aula. Nós estaremos ao lado de vocês. Boa noite, obrigado, presidente. Parabéns, vereador. Que como último orador, o vereador Douglas, eu vou pedir a Vossa Excelência também as mesmas considerações dos demais colegas. 5 minutos, por favor. Não, a Vossa Excelência está com o pé no PP, tem que entender. Pode cair. Cumprimento a todos os presentes com boa noite. Preparei uma fala aqui sobre um projeto que virou lei, mas antes gostaria de responder algumas mentiras citadas hoje à noite. Bom, nós vimos aqui uma vereadora do PT, partido no qual o seu líder maior, Luiz Inácio Lula da Silva, disse claramente que tinha o desejo de controlar a mídia brasileira. E ela aqui, em plenário, celebrou o cerceamento que o YouTube fez ao canal Terça Livre. Estou surpreso? Não, não estou surpreso, porque essa é a face da esquerda. Falam de democracia, mas é a democracia onde todos pensam da mesma forma, de igual modo, vereador Paulo Eduardo disse em comissão que eu não estou dentro dos parâmetros para estar como vice-presidente da Comissão de Direitos Humanos, mas é porque eles pensam direitos humanos apenas para um grupo, e eu penso que direitos humanos são para todos os grupos. Então, dando continuidade a minha fala, gostaria de falar aqui sobre o projeto 278, que virou a lei 3577, de autoria do PSOL, aprovada nessa casa. Pois bem, foi vetada, alguns artigos tiveram os seus vetos, e me parece, presidente Cal, e aqui o doutor Nazar não está aqui no local, me parece que não leram aquilo que... Não adianta ficar se mexendo, incomodado, porque eu estou sem máscara, vou continuar sem máscara. Não adianta ficar. O assessor está bem serelepe, gesticulando. Não adianta. Vou concluir a minha fala, peço que respeite. O doutor Nazar, ele, com propriedade, ele citou diversos artigos, diversos fatos. E nós vimos no projeto
278, que virou a lei 3577, onde no seu artigo 6º falava o seguinte, colocava, condicionava a vacinação das crianças para fazer a matrícula nas escolas. Bom, isso é de quem não conhece. Volto a dizer, uma menina de 14 anos perguntou ao Butantan no Twitter, e o Butantan respondeu, menores de 18 anos não poderão ser vacinados. Agora, como alguém coloca um projeto de lei... Está bem nervoso o assessor aqui, não estou entendendo, presidente. Por favor, vereador Douglas, eu queria pedir a Vossa Excelência que atesse ao seu discurso. Perfeito. Então, vou me ater aqui, o assessor do PSOL está bem nervoso. Dando continuidade, colocou uma obrigatoriedade para criança, para menores de 18 anos, serem vacinados, tendo em vista que o próprio Butantan, retira essa obrigatoriedade. Aqui... Eu cito também... Uma parte, vereador Douglas. Com certeza. Por questão, a Vossa Excelência é uma pessoa querida, muito respeitada, faz um papel em defesa das bandeiras que Vossa Excelência acredita, mas para todos nós que usamos a máscara, é um desconforto. É terrível, eu tenho rinite, fico com pigarro, a máscara já está úmida, são 3 horas usando a mesma máscara, um erro meu. Mas em consideração aos demais vereadores, nós somos 21 nessa casa, eu queria pedir a Vossa Excelência, por todo carinho e respeito que eu tenho por ti, você por mim, por todos, se você pudesse fazer uso, Vossa Excelência, da máscara, porque realmente é incômodo para todos nós, e isso transparece que está querendo ter um direito melhor do que o nosso. E não é o caso, eu tenho certeza disso, a nossa locução fica muito comprometida no microfone. Eu tenho rinite, poderia fazer uso disso para tirar a máscara, mas estou respeitando, então eu gostaria de pedir encarecidamente, como um gesto de carinho e apreço por minha pessoa e para os demais, se pudesse fazer uso da máscara, eu vou ficar muito feliz. Se não for muito sacrificante para ti, é um pedido que lhe faço com todo carinho e apreço. Te peço desculpa, mas nessa noite não farei. Nunca vi nenhum dos vereadores dessa casa repreender o vereador Galo. Não vi. Vou terminar a minha fala nesta noite sem máscara. Não vi nenhum vereador, seja o vereador Fabiano do Cidadania ou do PSOL, ou mesmo o presidente repreender o vereador Galo enquanto esteve aqui. Então está tendo um tratamento diferente. Então, por favor, irei terminar a minha fala sem máscara. As próximas sessões a gente conversa, mas nessa eu vou terminar minha fala sem máscara. Falo sobre a lei aprovada do PSOL, partido que diz respeitar os mais pobres, onde, no seu artigo 5º, falava sobre o cancelamento de auxílios emergenciais pago pelo município. Usando como argumento aqui, nós temos um código sanitário que realmente fala da advertência e fala da multa, mas não fala sobre a retirada do auxílio emergencial. Eu acho isso uma covardia, ainda mais porque o projeto, vereador Paulo, não cita os casos específicos. Nem todos irão tomar vacina. Se nós temos, porventura, uma mulher grávida que receba cesta básica, vereador Fabiano, essa mulher não vai poder tomar vacina. Qual será o tratamento? Porque ela não poderá comprovar, tem que comprovar na vacinação. No seu projeto não fala isso. Seu projeto é claro, comprovação via caderneta. Se não consegue comprovar, ela terá o seu benefício retirado. Poderia ter sido discutido de melhor forma, mas esse projeto, essa lei é um absurdo. Então aqui, presidente, para concluir, juntamente com o deputado federal Carlos Jordi, eu tentei via o meu partido, onde não demonstrou interesse e alegou uma impossibilidade, fiz contato com o PTB, no qual, na pessoa do presidente, juntos com o presidente, estamos impetrando com uma ação direta de constitucionalidade referente a essa lei, por vários vícios e por vários erros absurdos e grotescos.
Uma boa noite a todos. Obrigado, vereador. Uma boa noite a todos. Convido para a sessão de amanhã às 17 horas.